you <laughs> alegria de viver. Estamos aqui mais um episódio incrível do Paranormal Experience. Esse programa que muitos falam que é uma viagem. E é mesmo. Esse programa que é uma viagem total aos limites do impossível. Da imaginação humana, do acesso ao plano astral, ao intangível e tudo aquilo que os seres fora da Terra podem nos trazer de informações incríveis. Então prepare-se, que hoje é um tema que foi muito pedido, um tema alienígena que ninguém sabe exatamente a origem. De onde veio e para onde nos levará. Lembrando que o meu querido guru, ele não está aqui, né? Vocês estão percebendo que ele não está aqui. Por quê? Que o guru está na França. O guru está curtindo uma viagem de férias. Ele está aproveitando muito. O pessoal está perguntando aqui onde está o guru, a alegria de viver. O guru está viajando, ele está de férias, eu tô aqui trabalhando, aprendendo e evoluindo junto com vocês, tá? Então antes da gente começar aqui, eu queria falar sobre o que? Sobre a nossa queridíssima insider. Olha só que legal! Eu que sou um insider lover, eu uso Insider dos pés à cabeça. uso meia, calça, bermuda. realmente a Insider é muito incrível. é uma tecnologia que veio diretamente do futuro. Olha que legal. As camisetas são incríveis e elas não amassam. Além disso, o tecido é repelente Olha só, olá, lá viu? A água cai. E não penetra, não molha o tecido, isso é muito legal. As cores são as mais variadas possíveis. Essa aí, olha lá, tem essa, esse bordô. uma corvinho muito bacana. A calça que eu amo muito, a bermuda também. Essa daí, essa daí, a, a, a cinza, né? eu também gosto muito. O tecido é muito macio, ele é muito confortável, se adapta ao corpo, realmente é incrível. Tem uma regulação térmica única e impressionante. Eu uso sempre a insider. Todos os dias da minha vida. Lembrando que tem o, o cupom aqui, né? O Paranormal 12Off, olha só, é 12% de desconto real. É real. Você compra lá, monta seu carrinho, bota lá Paranormal no cupom de desconto, você vai ter 12% ali na hora. Vai ser muito bom. E aí, antes disso, antes de apresentar o nosso querido convidado de hoje, já vamos presenteá-lo aqui com uma. Insider, olha só que legal. Então, que legal. parabéns aqui, Dale. Nem cheguei, já estou ganhando presente, muito obrigado. Exatamente, gratidão. é isso aí. Eu pode adoro, abrir, adoro pode dar uma insider. olhada. Gosto bastante. Super leve, super confortável. Com certeza usarei o. Excelente. É. Muito obrigado, gratidão. Então é isso. Insider. Essa aí é a tecnologia do futuro que combina muito com a gente aqui. Tá? Então, muito obrigado, Insider, mais uma vez por nos vestir sempre e o tempo todo. Antes da gente começar, queria dar um recado rápido aqui para vocês que eu quero falar do nosso evento. Nosso esperado evento. As pessoas estavam frenéticas querendo saber quando seria e qual o tema. E o tema está aqui, olha só: Conexão Alien 11 de maio. Vai ser incrível, tá? Então é um dia inteiro, é um sábado inteiro de imersão nos temas alienígenas mais incríveis que a gente já trouxe aqui para esse programa. O livro de Urântia, quem sabe, entra em algum momento que a gente vai descobrir hoje. O livro de Urântia a gente vai descobrir agora. Mas antes disso, a gente vai ter o quê? Um line-up fantástico com vários amigos nossos profissionais incríveis é que estudam a ufologia e a mediunidade extraterrestre alienígena. Então a gente começa com Enre que é ninguém mais, ninguém menos do que o escritor aqui desses livros canalizados aqui ó, Aliens Entre Nós, Sirianos, Grace e também tem aqui ó, Avistamentos e Abduções. Então esse livro aqui vai ser lançado lá, tá? Muita gente está pedindo já, mas vai ser lançado neste evento aqui, ó, 11 de maio, Conexão Alienígena. Aí a gente continua esse dia incrível com um painel, uma exposição, uma palestra do Guru sobre uma linhagem sanguínea que o que foi revelada para o nosso querido Guru do Himalaia. Uma linhagem extraterrestre. O que será que o Guru vai contar para a gente? Isso aí é algo inédito e único. Só quem for lá que este evento ele é presencial e tem também o ticket online para você assistir da sua casa, mas ele não entra em lugar nenhum, ele não entra aqui no canal, ele não entra nos cortes, ele nunca é publicado, é tudo que acontece lá fica lá, tá? Então você pode comprar tanto presencial quanto online. Tem as cadeiras lá para você escolher o mapa de cadeiras, vai ser muito bacana. A gente continua aqui ó, o nosso roteiro com a Neva, que é muito legal, Ela vai falar do comando Astara, é bem bacana. Ela tem uma mediunidade muito incrível, já veio aqui no programa duas vezes, foi uma sensação. A gente vai ter o Mauro Baeri, que é um ufólogo, um ufólogo extremamente respeitado. Ele vai trazer um compilado de todos os processos que envolvem alterações físicas, corporais, através de abduções ou avistamentos. Ele vai falar de curas. Uma então, pessoa que é abduzida ou que foi é, é, que teve um avistamento muito próximo, um contato muito próximo, aquele facho de luz, por exemplo, que toca as pessoas aqui na Terra, então isso altera. Então tem grandes documentos aí que mostram mudanças no corpo dessas pessoas que antes estavam doentes e de repente ficaram curadas através de um contato alienígena, tá? Aí. A gente vai ter o meu painel Alexandre Sherminator, olha que legal. Que inclusive eu tive revelações hoje no, no programa Alegria de viver, mas eu trarei mais revelações a partir daquela minha projeção astral. Então que eu tive contato com três seres ali. Tem muito mais informação do que eu consegui passar. Então prepare-se com mais revelações. A gente vai ter o ufólogo Tiago Tiquete, que ele vai falar sobre os impactos de uma revelação alienígena. Como será o dia depois de amanhã? Tem um estudo muito completo sobre isso que ele fez. É realmente incrível. É muito bom. A gente já está preparado para isso. A gente vai ter o Marco Antônio Petit, também que é um ufólogo incrível. Vários livros, vários estudos. Ele vai falar muito da espiritualidade e a ufologia, né? Como que os avistamentos estão sempre aliados a um processo de expansão da consciência. E por último, a gente vai terminar com encerrar esse dia incrível com a Suzy Mariá, que ela fala dessa mediunidade cósmica. Então são seres canalizados que acessam as nossas mentes aqui e promovem transformações profundas, tá? Tudo isso, olha a quantidade de coisa que você vai ter acesso de informação neste dia incrível, 11 de maio, conexão alienígena. Tá? São temas extremamente relevantes e prepare-se, que você indo no nosso evento presencialmente, sua vida vai ser transformada. Tá bom? Então é isso, é só você escanear aqui. Ó. O QR Code está aqui. Você bota seu celular, sua câmera, seu celular. Você já vai falar direto aqui com a nossa equipe e você vai ter acesso a tudo lá: os valores, o, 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 não, todos os temas que a gente vai tratar, as opções de pagamento também. Então é isso, tá? Esse evento nosso aqui ele é o maior evento espiritual, é o maior show espiritual do Brasil. Não tem nada igual, é realmente uma imersão única, a gente tem um telão de 15 metros, é fantástico, tá? Então é isso. Vai ter, inclusive, a, a, estacionamento para as naves lá, que vai ser no topo do, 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 do nosso edifício ali. As naves vão aterrissar, tá bom? Então é isso. É. Não deixe para depois, então não perca essa oportunidade, porque no final as pessoas ficam todas desesperadas para tentar comprar o lugar e aí já não tem mais, ou está só lá no fundo. Então aproveita agora que a gente lançou, tem uma semana só que a gente já lançou e os lugares da frente praticamente todos já foram vendidos, né? as primeiras fileiras. tá Então é isso, corra, não perca essa oportunidade. Vamos lá, então vamos entrar no nosso assunto. Vamos receber aqui o Dale... Brandt ou o Dale Brandt. Tudo bem? Como é que você está? Seja muito bem-vindo. Muito obrigado, Alê. Tudo bem? Prazer meu de estar aqui. Agradeço o convite. Agradeço também o Guru que não está aqui, um abraço para ele, né? E é um prazer, gratidão estar aqui para falar sobre algo muito elevado, algo que está além da nossa Compreença. dimensão, né? da nossa compreensão hoje. A gente tem vivido um, um mundo confuso, né? um mundo cheio de informações, e uma, uma miríade de informações. Então, o contexto desse, desses documentos, desse, dessa revelação, ela vem no momento em que nós precisamos de consciência elevar mais ainda a nossa consciência e despertar. Né, despertar primeiro uh, em relação à nossa identidade, uh, como nós podemos fazer diferença nessa terra, nesse planeta. Né, existem duas forças que movem esse planeta e tu sabe disso. E hoje em dia a gente tem muito dessas, dessas forças sendo trabalhadas a todo momento, que é o medo e o amor. Então a gente sabe que a gente, se a gente não discernir muito bem o que, que nós vamos prestar atenção, né? o que, que nós vamos focar a nossa energia e a nossa, e a nossa vida, a gente acaba sendo sugado pelas, pelas informações do medo, pelas mensagens do medo, e não nos conectamos com a mensagem do amor, da vida, da gratidão, da prosperidade e do propósito. E Urântia tem a ver com isso, tem a ver com conexão com o Eterno, conexão com o Pai. Muito legal. Então a gente já começou aqui uma introdução, né? Falando de medo e amor, que é o principal tópico que eu tenho abordado recentemente. Mas apresente-se um pouco então para a nossa audiência. Uhum. Conta para a gente como é que surgiu esse seu interesse por esses Perfeito. temas. Uhum. O que, que você estuda? Qual a sua principal área de atuação e, e interesse. Vamos lá. Perfeito. Eu comecei muito novo, desde os 14 anos, a buscar autoconhecimento. Então eu passei a estudar a Bíblia com 14 anos. Foi a primeira fonte para mim de conhecimento, foi a Bíblia, através de um grupo de jovens que veio das igrejas batistas americanas. Aquilo me interessou muito. Eu tinha já é, olhava muito para o céu, amava astronomia e sempre fui um apaixonado por ufologia. Então aquilo era algo que eu sempre estava buscando e algo que eu sempre olhava para o céu de noite. As pessoas achavam que eu era louco. Sempre distanciava, é, distanciava da, das multidões e busquei muita teoria, muito conhecimento, muita leitura. Só que eu passei a ter, certo momento da minha vida, ter Uh, revelações, passei a ter uma comunicação mesmo com o Espírito de Deus né? e passei a ter um discernimento maior do que, que era meu, a minha existência, a minha dúvida era por que eu estou aqui, o que eu estou que que fazendo nesse lugar, nesse planeta, nesse momento nessa cidade, nesse contexto então a minha busca ela vem desde infância e eu passei a minha jornada ajudando pessoas me envolvi com com projetos dentro da, da das, das igrejas, batista, depois grupo de jovens, depois é, estudei teologia, esse foi um caminho que eu trilhei ali uh, para buscar esse conhecimento. Só que em um, uma certa fase da minha vida, uh, várias peças do quebra-cabeça estavam faltando. Então, eu sentia que faltava muita coisa e que era uma parte da compreensão. Uh, do todo. E aí comecei a estudar mais livros sobre autoconhecimento, comecei a explorar a mente humana, comecei a estudar a mente humana, minha formação básica é comunicação, comunicações, uh, depois eu comecei a estudar programação neurolinguística, como que a mente poderia me ajudar, eu entender a minha mente, como que ela poderia me ajudar no meu desenvolvimento, na ajuda de outras pessoas, uh, Comecei a trabalhar como um treinador dentro de corporações, dentro de empresas. Passei muitos anos trabalhando com isso, ainda trabalho muito com isso. Porém, ah, nos últimos seis anos, eu venho entrando na área das terapias e ah, buscando conhecimento para trabalhar com pessoas, uhum. ajudar as pessoas nos males ah, emocionais, eh, psicológicos e. Me aprofundei, estudei todos os níveis de neurolinguística possível que eu pudesse usar essa, essa ferramenta. Estudei hipnoterapia e comecei a me especializar em psicanálise. E Hoje eu atuo atendendo também consultório e a, um, eu dou suporte a um amparo terapêutico dentro de corporações. Como eu fui executivo de, de algumas multinacionais, eu trago o um know-how corporativo e ajudo nessa parte emocional das empresas. Como que eu me conectei com a questão uh, de Urantia, né? É uma busca interior muito grande. Se você chegasse para mim há uh, 10 anos atrás me apresentasse algo desse tipo, eu falaria não, isso é loucura, isso é para mim não faz nenhum sentido. Então, o buscador da verdade, ele passa por um processo de evolução, de percepção da realidade. Dentro da programação da linguística, a gente tem um princípio, que é um pressuposto, que é o um mapa, não é o território. Cada pessoa tem um mapa, uma dimensão da realidade ou da verdade segundo o filtro daquela pessoa. Então, é, para você que está aí, ouvindo, você tem uma percepção sua, uma percepção própria porque você tem uma história você tem um filtro e só que cada um tem o seu momento a sua busca interna e tem necessidade de se conectar com com o todo com o infinito então tudo está de alguma forma conectado a gente tem a mania às vezes de olhar as coisas de uma forma muito linear muito cartesiana né dos polar né polo negativo polo positivo o mal e o bem é, o certo, o errado, né? a gente está treinado para pensar dessa forma. Quando eu comecei a pensar de uma forma mais saindo desse pensamento uh, dualista, mecanicista, cartesiano, newtoniano, eu passei então a ter uma, uma visão muito mais uh, holística, vamos dizer assim. Que existe um todo, existe um complexo e nós vivemos na terceira dimensão uh, conectados, conectados com a realidade material então para nós o que faz sentido muitas vezes é só o que nós vemos com os nossos olhos é o no dia a dia e nós realmente precisamos entender isso viver isso porém estar buscando algo mais elevado então a minha experiência espiritual ela vem da minha busca pessoal a busca de Deus. Quem é Deus? O que faz sentido para cada um de nós? E a minha experiência espiritual mudou completamente a minha direção. E eu resolvi, através muitas vezes das nossas dores, das nossas dificuldades, nós encontramos caminhos que vão nos levar ao nosso propósito. Então. Claro, você tem suas experiências de dor, é, cada um tem uma experiência de sofrimento, de dificuldade ou de desafio, mas que aquilo é o que faz você muitas vezes sair de uma estrutura que você precisava sair para subir um nível de consciência, para subir o seu nível de percepção. E quando você escolhe aumentar a sua frequência, a sua consciência, você sai... É, de estruturas que estão te escravizando E foi isso que eu fiz é, Passei dificuldades familiares é, Com meu irmão, por exemplo, na saúde é, Isso fez eu, eu ter que me desenvolver mais rápido com algumas coisas Então cada um que, que tem, se identifica com um tipo de desafio Pense assim Esse desafio vai te ajudar A você tomar uma decisão que faça diferença na sua vida essa palavra decisão, ela é mais espiritual do que muita gente imagina. Quando você tomou a decisão de abrir esse trabalho que vocês fazem aqui, com certeza não foi fácil. Com certeza você teve barreiras, com certeza você teve dificuldade. A partir do momento que você resolveu fazer isso, as coisas foram se abrindo, as coisas foram aumentando. Então, o um canal de comunicação ele é muito poderoso. Como a nossa missão está ligada, a falar com as pessoas, a alcançar o coração das pessoas. E quando eu cheguei, é a primeira vez que eu tive contato com o um livro de Urantia foi uma. Pela, pela internet eu vi uma capa desse livro. E por uma, eu não acredito em coincidências, mas a capa do livro ele tem uma imagem que representa uma imagem muito forte para mim, que é a árvore da vida, né? o carvalho aquela árvore que representa a força, a coragem. Né? É a árvore que ela, ela sobrevive a tempestades. Aí né? aquilo me chamou a atenção e depois eu esqueci, mas eu comecei a, então a buscar esse conhecimento o que que isso fazia o que que tinha de diferente nisso então ah, entendendo que existe uma complexidade no nosso mundo entendendo que existe uma forma de comunicar nesse mundo que tem que chegar até as pessoas eu me conectei e para mim fez muito sentido porque algumas peças que faltavam em toda a minha busca por exemplo Uh, nos estudos que eu fazia bíblicos do Velho Testamento coisas que me trouxeram respostas que eu jamais imaginava que eu poderia obtê-las então para mim faz muito sentido e é como se respondessem quase todas as dúvidas que eu tinha sobre isso como que funciona a organização do universo como é que funciona uh, daqui como é que a gente sai daqui porque nós temos uma data de validade, o seu corpo material ele tem uma data de validade, porém o teu espírito ele tem uma consciência que ele se conecta com a sua missão na terra. Uma das mensagens mais poderosas que está relacionada a, a esse, esse propósito da vinda desse, desse, dessa revelação é justamente uma coisa tão simples que as pessoas não param para perceber. Porque às vezes estão buscando no externo. Eu quero buscar lá no alto, né? Existe aquela mensagem assim: Deus está no alto, Deus está distante, mas na verdade Ele está dentro de você. Quando você entende que Ele está dentro, a sua busca passa a ser diferente. Você passa a ter uma percepção completamente diferente. É, e foi necessário usar as ferramentas que foram necessárias para trazer. Então como que as consciências elevadas, como que as miríades de personalidades de Deus, toda a estrutura do universo, se comunica conosco? Ele precisa nos usar. Ele precisa usar alguém. Ele precisa, é, de alguma forma, trazer esse conhecimento para cá. Só que nesse momento nós nos encontramos com diversas mensagens, religiões. Diversos tipos de visões, de percepções. Então, o livro, o propósito do livro era esclarecer, é trazer consciência cósmica. Ou seja, nas mentes dos mortais deste mundo, existe uma confusão muito grande. O que é Deus? Quem é Deus? Como nós nos relacionamos com a deidade, com a divindade? O que, que isso tem a ver com a gente? Como funciona a organização do universo? Então. Existem verdades? Sim, cada um tem uma verdade. Você concorda comigo que existe uma verdade absoluta? Por mais verdades que você discerna com a sua consciência, existe uma verdade acima de todas. E é aí que está o ponto. É aí que está... Como que eu me conecto com a verdade? Como que eu me conecto com Deus? Como que eu conecto com a fonte? E como todos os seres desse universo local se relacionam com essa fonte. E por que, que o nosso planeta ele precisa disso. Por que, que o nosso planeta ele está tão obscuro. O livro ele cita que é como se o, o, a nossa humanidade tivesse atrasado um milhão de anos. É como se nós precisássemos ainda muito caminhar. Para chegar num nível. Tu fala. Né, é, quando a gente fala. Das raças, é né? muito interessante você. Nós vamos chegar nesse ponto, mas. É, existem criaturas, é, raças diferentes no universo que já estão num nível evolucionário, mas tão à frente de nós que nós não conseguimos compreender e nem acessar. E é claro que eles estão em outras dimensões, é claro que eles estão em paralelos diferentes. A questão é: quem, quem somos nós nesse momento? Como estamos nós nesse momento? E o que nós precisamos fazer? Qual que é o contexto que nós nos encaixamos? Essa é a minha busca, pessoal. É por isso que eu cheguei nessa, vamos dizer, nesse, nesse caminho é, e nesses documentos, nesse livro. Então, eu me vejo hoje é, responsável, de alguma forma, por falar, por esclarecer. O que é isso? Porque é um material denso. E quando algo vem e que algo tem uma importância tão grande, às vezes isso é algo tão simples. Que as pessoas não conhecem, ou não percebem, ou não querem entender, ou não estão nem preparadas para entender isso. Muitos amigos meus me julgam, me criticam por eu aceitar esse conhecimento. Defender esse, esse conhecimento ensinar esse conhecimento. Porque não compreendem. Então muitas vezes, aquilo que nós não compreendemos, nós julgamos, nós criticamos, nós condenamos. Mas quando algo faz tanto sentido, é algo tão poderoso, um conhecimento tão elevado faz sentido, eu tenho que acreditar nisso, eu tenho que trazer isso para mim. Eu tenho que carregar isso. Eu tenho que falar, existe... Um caminho, existe uma realidade que está acima da nossa compreensão tão pequena. Então, eu costumo dizer assim, né? Ah, as pessoas, a gente conversa muito sobre essa questão de vir seres né? de, de, de outras dimensões, de outros planetas para cá. E o próprio livro cita que nós somos uma espécie de planeta como uma atração turística. Hum. Então, veja você, Ale. Quando você vai num zoológico, uhum. não é interessante você ver os animais e observar os comportamentos deles? Uhum. Legal, né? Então imagina que o nosso planeta ele tá tão atrasado, mas ele é tão diversificado e tão interessante porque a nossa reserva biológica, ela é, nesse universo local, ela é tão superior a tantas outras esferas uhum. que ela é uma atração. A biologia que existe. Em Urântia, no nosso planeta, ela é muito diferenciada em relação a outras esferas desse mesmo universo local. E aí é, quando você vê vários seres vindo para cá para observar, e isso acontece com frequência, eles vêm, e vêm com uma grande atração turística. E sabe o que mais chama a atenção? Que é descrito no livro? Como essas pessoas, como esses humanos, como esses seres não veem nada do que nós vemos, não conseguem ver o mundo espiritual como nós vemos, e ainda assim têm fé. Ainda assim acreditam e ainda assim podem exercitar essa fé, ou essa certeza de algo que ele não vê com os olhos materiais. Então, é justamente isso. É nós somos uma atração turística no universo local, e sim, nós somos conhecidos, que o mais interessante é que nós somos conhecidos como um planeta único. Por fato de ser tão atrasado, mas existe um fato que fez toda a diferença. Foi a visitação do próprio criador deste universo local aqui. Foi o, foi o momento em que o próprio criador desse universo local resolveu intervir aqui pelo fato de estarmos tão tão atrasados ou precisando de uma ajuda por causa de toda a situação que aconteceu então o livro ele vem tratar de situações trazer uma revelação da verdadeira história da humanidade que começa há cerca de 980 mil anos atrás e ele começa apresentando como que veio a vida humana, como que a vida humana se tornou consciente neste planeta. Existe uma preparação biológica. Então, não é do acaso. Não foi ao acaso que surgiu a vida aqui. Não, existem seres que são os portadores da vida, que eles vêm trazer a estrutura biológica para que isso seja favorável para a vida. Como em todos os outros planetas diferentes do nosso. Então. O livro, por exemplo, ele cita sete tipos de estruturas, de raças elementares que complementam a vida. Ou seja, sete tipos de estruturas. A primeira, é, existem, por exemplo, seres que são seg seg segundo a atmosfera. Outros seres são segundo os elementos água, terra, fogo e ar. Existem seres que são segundo a gravidade. Seres segundo a temperatura, seres segundo a eletricidade, a energia, ainda tem outros que não são denominados. Nós somos seres respiradores. Em cada um desses sete tipos de seres, por exemplo, existe uh, uma, uma ramificação que depende muito da esfera que esses seres estão. Né? O nosso, nosso nível de consciência em relação ao universo ele é tão baixo. E quando, quando eu falo isso, estou falando da, da própria consciência do planeta e quem vive no planeta. Quem vive no planeta ele eleva ou diminui a consciência ou a frequência deste planeta juntamente. Isso faz toda a diferença no que acontece aqui. Por isso é tão importante. Com que eu me conecto? Essa pergunta que eu quero deixar também para as pessoas é: com que eu estou me conectando hoje? com o que me faz bem, com o que me traz alegria, com o que me traz paz. Uma das coisas que eu mais achei legal quando eu entrei aqui foi a alegria de viver. Uhum. Com o que, que eu me conecto, né? Isso faz muito, muita diferença, né? Então essa consciência, ela tem a ver com você, com cada um de nós. Não de ninguém igual a ninguém. Olha para sua mão. Existem 8 milhões de pessoas nesse planeta. Quantas pessoas têm a impressão de digitar água a sua? Ninguém. Aí você para para pensar como assim tem 8 bilhões e nem tem ninguém diferente isso é a diversidade a criatividade do criador da criação é a diversidade do universo isso faz tanta diferença porque a partir do momento que você é um ser único você pode dizer eu posso fazer a diferença porque eu sou único e aí que tá a busca a minha busca da minha percepção, ela pode mudar a realidade. Ela pode mudar quem eu sou. Ela pode mudar quem o outro é. Ela pode fazer diferença para uma família, para uma comunidade, para uma cidade, para um país inteiro. E assim vai. O livro trata da consciência. Ele trata que tipo de consciência eu tenho. E como isso pode fazer diferença para mim. Tem curiosidades? Tem muita coisa curiosa. Você fala assim, caramba, era isso que eu queria saber. Era isso que eu, que eu nunca, eu sempre pensava, eu, como que funciona isso? Eu, eu, eu não entendia. E eu, o livro traz a resposta. Então, no meu coração eu sinto assim, veio para informar, veio para revelar, veio para esclarecer. Mas eu sei que isso tem muito a ver com que cada um, com cada um se relaciona com isso é muito pessoal. Estou falando da minha percepção dos meus sentimentos, como eu, eu sinto que é essa verdade e como ela pode fazer diferença nesse planeta. O Deo, você fez uma introdução bem, bem legal já, já colocou vários conceitos aqui para gente. Vamos tratar então para a gente entender desde o princípio então, o livro de Urantia. Então duas perguntas para a gente começar a se situar. Então primeira delas seria quem escreveu o livro então existe um entendimento uhum. de que o livro é uma canalização ou uma manifestação alienígena. Esse é o primeiro ponto eu quero que você esclareça então uhum. e o segundo é o que é exatamente Urântia Então quem escreveu o livro alienígenas <laughs> e o que é urântia? Uhum. Para a gente começar do zero aqui, tá? vamos lá. Então, olha, muito interessante, né? A maioria das pessoas sempre pergunta isso, né? Quem uhum. escreveu? É um livro? Então, alguém escreveu. Né? Só que tem um detalhe, eu vou começar falando o que não é o livro. Tá. Então, o livro não é uma canalização. E aí que está a diferença em relação a qualquer outro que livro que exista aqui, nessa terra, nesse planeta. O livro ele veio de uma forma e que nunca aconteceu antes na história do planeta, pelo menos a história conhecida. Uhum. Ele se manifestou de uma forma que nunca aconteceu antes. E eu poderia te dizer que é o que menos importa quando você conhece, estuda o livro, lê o livro. O que menos importa é como ele se manifesta. Uhum. Mas, porém o livro ele demorou 25 anos para ele ser constituído. Quando Deus quer falar com o um ser humano, quem que ele usa? Como que ele faz para falar com o um ser humano? Ele pode falar diretamente com você, sim ou não? Uhum. Mas ele pode usar uma pessoa para falar uhum. com você, sim ou não? E ele sempre fez isso. Sempre. Quando você vai lá, vai lá nos profetas, Deus usava profetas. Deus usa pessoas. Existem pessoas que ouvem a voz, tem outras pessoas que não. Então, o livro ele é considerado a, a quinta revelação de época. O que, que que significa isso? Significa que existiu uma vez a primeira revelação, que foi enviado aqui um ser chamado o príncipe planetário é um responsável espiritual pelo planeta. E a missão dele há 500 mil anos atrás foi identificado que existia já a consciência humana. Então, o ser humano ele veio há 963 mil anos atrás, em torno de 900, menos de um milhão de anos uhum. atrás. Então, há 500 mil anos, o planeta estava preparado. Para entender que existia uma consciência que não era só o sol, a chuva, as plantas, a terra, mas existia um pai. Na nossa linguagem humana, a gente precisa é, correlacionar isso. E o máximo que se aproxima da nossa questão familiar, quem é Deus? Ele é um pai. Ele é uma fonte. Ele é um pai. Só que, quando a gente fala. Sobre isso, a gente simplifica demais. Uhum. A gente fala assim, ah, mas usa pequena palavra, tão pequena, que é Deus. Só que é algo muito mais elevado. E aí veio o príncipe planetário. Ele veio para quê? Para ensinar essa, esses seres nessa época que existia Deus, que existia um Pai. Essa foi a primeira revelação de época. A segunda, houve uma questão que o livro ele dedica muito explicando sobre essa questão. Houve uma rebelião no universo local. Essa rebelião é chamada rebelião de Lúcifer. E Lúcifer é um ser que muitas pessoas falam, A Lúcifer é o diabo. Não. Lúcifer é um ser muito mais elevado do que o diabo. O diabo ele existe sim, ele é um ser que era responsável por esse planeta. E Jesus chama ele de o príncipe deste mundo. Ele é nada menos que o príncipe planetário responsável pela evolução do planeta. Só que ele, juntamente, aceitou essa rebelião de Lúcifer, que era um ser que o livro chama de uma, de uma estipe chamada Lanonandek. Lanonandec é um, um ser que já tinha governado o sistema local, que é um sistema de mil planetas, por mais de 300 mil anos. Então, é um ser que. Ele, foi um dos primeiros lá no Onandé que eram criados no início da criação do universo. E por sinal, o livro cita que existem os filhos criadores, e Jesus é um filho criador que criou este universo local. Portanto, o que se fala na Bíblia é verdade, sim, ele é um filho de Deus, porém, ele é Deus. Ele é o Deus deste universo local, e ele criou toda essa estrutura que tem 10 milhões de planetas, sendo que 3 milhões e 840.101 planetas são habitados. Então você imagina, como é que um planetinha pequeno, no final, na ponta do universo, isso é provado cientificamente? Uns planetas que estão tá na periferia do universo, por que, que o próprio criador ia se preocupar com esse planeta? Então você vê, são 3 milhões 840.101 planetas habitados. Com tantos planetas. O que, que ele ia se preocupar com esse? Então, a segunda revelação de época foi então a vinda de dois seres extraterrestres. Esses seres, muitas pessoas acham, é, fazem várias percepções desses seres. Esse seres é um casal e esse casal é um casal de um conhecimento elevadíssimo. Ele veio de uma dimensão para trazer a raça Violeta para a Terra. Eles são Adão e Eva. Existem vários outros nomes para eles. Só que o livro descreve claramente quem são esse casal. Que nome que está que no livro? Adão e Eva. E eles são ch chamados de os filhos materiais. Por quê? Porque eles são preparados para todos os planetas tem os seus Adãos e as suas Evas que é um casal de seres preparados para trazer a evolução biológica daquele planeta. Todo planeta ele precisa de uma evolução biológica. E a missão deles era fazer isso. Como a Terra ela tem uma reserva biológica muito diferenciada, a raça humana precisava de um apoio nesse sentido. Os dois eram biólogos do universo, então eles conheciam todas os seres vivos deste planeta. Plantas, vegetação, tudo que vivia e rastejava sobre a Terra, tudo que é, está vivo, eles têm conhecimento a nível de DNA. E... E eram de um conhecimento elevadíssimo. Quando você vê aquelas imagens de santos com auréolas, ou de anjos com auréolas, isso vem de Adão e Eva. Eles vieram há 37 mil anos atrás, 37, 38 mil anos atrás, com a missão de quê? trazer esse conhecimento. Então, se correlaciona, e eu, aí é a minha, a minha percepção: o Éden ele foi preparado durante muitos, muitos, muitos muitos muitas décadas. Para que ele pudesse receber esse casal que veio dos céus. Alguns correlacionam com os Anunnaki. Aí que eu quero en entrar em, em, em associações para a gente entender um pouco mais. Mas por que, que eles vieram? Eles vieram primeiro para trazer quem é o pai. Para ajudar essas raças a desenvolverem mais ainda. Ensinar agricultura, ensinar outras coisas. Então se correlacionam o Éden com a Atlântida. Por quê? Porque o Éden... Uh, no final dele, ele submergiu totalmente, mas era um, uma cidade altamente tecnológica. Quando eu falo tecnológica, para a época, por exemplo, eles tinham é, toda uma estrutura de, em, é, de encanamento, de, de agricultura, de coisas que, que para a época era muito avançado e era muito estruturado para eles estarem ali. Então, é, aconteceu. Já as raças se reunirem preparadas para pre desenvolver, para evoluir, para ter uma percepção muito maior. Só que eles não conseguiram cumprir a missão deles, porque eles queriam acelerar o processo de evolução. Então eles viveram só 530 anos. Como eles eram seres imortais para o no nosso planeta, é, quando a partir do momento que eles falham na missão deles, eles se tornam seres mortais. Quando há a rebelião de Lúcifer, quando o próprio Kaligacha ou o diabo, ele aceita a rebelião de Lúcifer, a, a, imediatamente ele perde o cargo dele. Então existem 12 seres que assumem o governo desse planeta, que são os 12 Melquisedeques. Provavelmente você já ouviu falar em Melquisedeque. Uhum. Melquisedeque ele aparece rapidamente na Bíblia, só que ele é uma chave para a história da Terra e para a história das religiões da Terra. Então, Siddhartha Gautama não seria quem ele é sem Melchizedek. Confúcio não seria quem ele foi sem Melchizedek. Lao Tse teve influência em Melchizedek. Várias religiões tiveram é, impacto. E quem mais foi impactado? Abraão. Abraão é o pai das três maiores religiões monoteístas da Terra. Então, o Judaísmo, o Islamismo e o Cristianismo. Então, através de Abraão, a terra se transformou em termos de crença, em termos de religar, em termos de religião, ou seja, de uma, de uma forma de buscar a Deus. A questão é, se não fosse Melquisedeque, a terra estaria muito mais atrasada. Então, foi fundamental por causa de, da falha de Adão e Eva, Então, há 37 mil anos atrás, segunda revelação. Terceira revelação de época... A vinda de Melquisedeque, há 5 mil, 6 mil anos atrás. E ele preparou o caminho para a vinda de Jesus na Terra. Sem ele, nós estaríamos mais perdidos do que nós estamos. Então, existe um ponto muito interessante. O próprio Criador do universo local resolveu se manifestar de uma, da forma mais frágil que existe que é nascer num planeta. Dominado pela falta de conhecimento, por falta de consciência. E ele decidiu vir justamente no momento em que se imperava o maior império que já sobreviveu ou prevaleceu sobre a Terra, que foi o Império Romano. Então ele resolveu nascer justamente numa época totalmente desfavorável para ele. E nesse momento os, os judeus eles esperavam um messias, esperavam um salvador da pátria, esperavam alguém que faria ia vir no céu e projetar, e, e todos queriam isso. Só que ele veio de uma forma simples, mas muito extremamente poderosa. E ele veio para mudar a frequência do planeta, na, na medida que ele entra aqui neste planeta, a frequência do planeta transforma-se totalmente. A consciência do planeta se transforma, porque uma pessoa só que vibra na frequência da verdade pode fazer toda a diferença na Terra, pode equilibrar todo o ambiente. Então Jesus foi a quarta revelação de época. O que, que acontece? Se passaram 1900, agora 2000 anos, o que deveria ser feito depois de tanta evolução, de tanta guerra, de tanta batalha, idade média, guerras e guerras, guerras e guerras? Que teria que ser feito? Será que vão enviar mais alguém? Se enviasse mais alguém, não ia fazer diferença. Ia ser. não ia ser favorável. Mas então se resolveu, no universo local, se resolveram então trazer essa revelação. Essa revelação, ela foi decidida e foi aprovada. O próprio Jesus. E Gabriel, que eu vou explicar, essa mesma figura de Gabriel que aparece na Bíblia, trazendo revelações ali para Maria, para Zacarias e para outros, ele é um ser elevadíssimo no universo local. E ele é como se Jesus, Jesus criou Gabriel, e o nome dele, da estirpe dele, é Estrela, brilhante estrela vespertino. E ele tem o comando, uma administração cósmica de todo o universo local, que são 10 milhões de planetas. Você imagina uma empresa que tem um CEO, e esse CEO tem que administrar aquela organização gigantesca. Gabriel é esse cara, é essa pessoa. E quando Jesus não está lá, ele está lá. Então existe uma organização. A organização ela é tão perfeita, que ela vai além da nossa compreensão. E a dimensão do universo ela é tão grande, tão imensa, que a nossa mente não consegue discernir o tamanho disso mesmo com telescópios, com o mesmo agora com o James Webb lá tirando fotos, cara, ele pode tirar foto, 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 ele nunca vai chegar no fim. Apesar de que o Universo Mestre ele tem sim finitude, ele tem uma finitude, só que para nós é como se fosse infinito. E o mais interessante porque nós estamos na periferia, quando um astrônomo, por exemplo, ele tira uma foto, ele vai tirar foto muito mais do espaço exterior de galáxias não habitadas, do que da região onde realmente tem habitação. E depois eu vou explicar isso mostrando algumas imagens, possível. Mas a questão da quinta revelação de época, então eles enviaram o quê? Eles enviaram um livro. Então eles resolveram: quem que nós vamos? Quem? Nós vamos falar com quem? De que forma nós vamos manifestar nesse planeta? Então começou ali em torno de 1921 eles escolheram a, a língua inglesa, porque o mundo já está uhum. falando essa língua. E havia um médico americano muito respeitado, um doutor é, em psiquiatria, e o trabalho dele era, era descredibilizar é, manifestações é, espíritas e coisas assim que ele queria é, desmascarar os charlatões. Tá, era tipo o Padre Quevedo. Era uma coisa assim. Ele era muito mais sofisticado, porque ele é um cientista. Uhum. Só Mas que. Em 1925, era... você falou? É, em torno de 1920, 21, ali. Tá, oh, é... rapidinho, só para explicar que o pessoal está muito ansioso. <laughs> ele está explicando como é que o livro surgiu, como é que o livro se manifestou aqui na tela. Ele está contando todas as revelações até chegar na quinta revelação, que é o livro o em livro, si, né? tá? Então, é que o pessoal ele quer, ele quer que o pessoal quer uma resposta rápida assim, foram os ETs. Gente, ele está explicando, tá explicando tudo com calma para que vocês entendam. Vamos só recapitular aqui. Então, a primeira grande revelação foi o príncipe o príncipe planetário, o príncipe planetário. Segunda revelação, a vinda de Adão e Eva, os filhos materiais, uhum. em, Há 37 mil anos atrás depois a, ter, a, a terceira o Melchizedek Mel e depois Jesus Jesus e agora o livro ele vem trazer esclarecimento ele vem trazer consciência cósmica como assim consciência cósmica ele vem trazer uma compreensão do universo aí você me pergunta mas foram os ETs foram porque eles não são daqui uhum. esse livro ele não é um livro escrito por humanos ele foi revelado por 400, cerca de 400 seres diferentes. E organizadamente, cada ser é responsável, por exemplo, por um documento desse livro. E a responsabilidade de cada um dos seres, quando você abre o livro, ele fica lá no final, ele assina. Ele assina quem ele é no final de cada documento. Então são. Uh, Quase 200 documentos, no final tá lá a assinatura desse ser que escreveu aquele documento com uma razão e um conhecimento específico. Por exemplo, um Melchizedek de Nébano, ele é responsável por situações emergenciais do universo. Com certeza, é, é que eu quero dizer assim, esses seres, para ficar claro para a gente, tá? quando a gente pensa em ter, a gente pensa o quê? Na nossa mente finita, a gente pensa numa imagem. Ah, eu vou pensar nos Grey, vou pensar no Arcturiano, vou pensar no Pleiadiano. Aí a gente tem necessidade de que. Como que é um Arcturiano? Ah, é um azulzão de 3 metros, 4 metros de altura. Ah, o Grey o que, que é? O Grey é um metro e meio e tal. A gente tem necessidade de associar isso com, com as imagens que a gente está acostumado a ver em Hollywood. Uhum. Correto? Então, assim, eu vou abrir um parênteses aqui. Tudo que você vê em Hollywood. Sobre terrestre é o contrário. Como assim? O que você quer dizer com isso? Eu quero dizer que Hollywood coloca uma mensagem de que os extraterrestres vêm para destruir. Um dos poucos filmes que passa uma mensagem pacífica de extraterrestre é Os Contatos Imediatos do Terceiro Grau, uma, um filme de da década de 80. Quem, quem é da minha idade lembra, quem assistiu E.T. no cinema, eu assisti E.T. no cinema. Uhum vai lembrar dos contatos imediatos terceiro grau, que aparece no final o contato mesmo de uma nave descendo uh, eles lá e sendo amigável. Fora isso, a maioria dos filmes é o quê? Eles vêm pra nos destruir, não é isso? É guerra. Guerra, é destruição. E pá, pá, eles vêm para destruir. Só que isso tudo é mentira, meu povo. Por quê? Porque quem, quem é a raça mais perigosa? Quem é a raça que detém a ignorância e o poder da bomba atômica somos nós. Então, a partir de 1945, quando se soltou as duas bombas atômicas no Japão, vários seres começaram a vir para cá. Por exemplo, vou dar o exemplo de Roswell, tá? Então, em 1947, quando aquela nave caiu ali no deserto de Novo México, colidindo no chão, porque existia um campo eletromagnético ali, eles só estavam ali porque existia uma ogiva nuclear. A razão deles virem para cá é para aniquilar, neutralizar as ogivas nucleares. A única razão deles se manifestarem aqui, inclusive materialmente, manifestarem materialmente também é justamente para fazer isso. E os Grey têm uma missão. Eu falo dos Grayles porque eles que caíram ali em Roswell, eles têm uma missão. O que, que é? Os Grey. Eu tenho a compreensão que os Grey, eles não são seres biológicos conscientes totalmente é, independentes. Eles são seres como chamasse o que, que se aproxima mais de um Grey? É um ciborgue de uma tecnologia extremamente avançada de outra realidade. Quem comanda eles são outra, outras criaturas. E Eles vêm para cá com uma missão específica. Então naquele momento ali eles estavam ali para aniquilar eles têm várias missões. Uma delas é pesquisa. Mas o que aconteceu foi que a partir de 1945 começou a se manifestar. Então começou a vir, vir, vir nave, vir coisa e vir. Sempre existiu. Você vê pinturas, né? Lá dos antigos astronautas. Tu vê a, a teoria dos antigos astronautas, Você vai ver que tem pinturas lá com naves e tal. Eles sempre tiveram aqui. Só que eles vieram trazer consciência, eles vieram trazer evolução, eles vieram em paz. Ah, mas tem o reptiliano, tem não sei o quê. São outras consciências. E aí tem outras explicações. Nem todos são extraterrestres. Eu vou repetir para vocês não esquecerem. Nem todos são extraterrestres. Então tem estruturas que estão aqui, que vieram junto com o Caligasha, e que são estruturas que vieram para destruir. E que ainda, de certa forma, esse campo, ele permanece, porque existe o campo negativo. Por exemplo, em regiões onde tem guerras, existe um campo negativo. A situação, então, de seres que vêm para cá, a partir de 1947, para aniquilar a situação de, de conflitos mundiais de bomba atômica, eles vieram para nos proteger de nós próprios, autodestruir. Mas não é só isso. A partir do momento que se solta uma bomba atômica num planeta, todo o universo local é afetado. Então, esse é o ponto. Sim, o livro foi manifestado por seres elevadíssimos e por seres que com certeza não são daqui. Mas o livro é sobre o planeta. Ele não é deste planeta, mas é sobre este planeta. Demorou-se 25 anos. Uma das formas que o livro foi manifestado é, ele se materializava as respostas que esse médico, por exemplo, que é o Dr. William Sedler, é, ele montou uma comissão de médicos, que eram, a maioria eram psiquiatras e outras outros autoridades, e eles começavam a fazer perguntas, essas perguntas se manifestavam dentro de um cofre fechado, escrito à mão. Durante muitos anos, isso foi uma das formas que veio. Então, aí como é que era? Então, eu, eles, eles se reuniam em algum lugar, eles faziam perguntas. Isso. E dentro de um cofre fechado, materializava... Uma um... folha escrita à mão, explicando... Folhas, várias folhas uhum. escritas à mão, explicando... A resposta sobre aquela questão. Isso demorou-se 25 anos para ir constituindo aquilo. De alguma forma isso tem que ser manifesto. Então ele veio de uma forma totalmente diferente. Poderia ser canalizado? Não, não poderia, porque ele tem que ser, de, ele tem que ser totalmente diferente do, de tudo que já se viu. Uhum. Entende? Ah, eu canalizei o um livro. Beleza, acabei de canalizar aqui, vou, vou escrever. Mas aí. será que isso é verdade? Será que não é? Será que é a tua percepção, será que tem a ver com a tua alma, será que tem a ver com o teu filtro, né, com tua compreensão da realidade? Ah, não, mas esse conhecimento é muito elevado e tal. É claro que o que o canal interfere na canalização, de alguma forma, todos os canais interferem na canalização. Uhum. Então, por que que o livro tinha que vir assim? Porque isso é diferente de tudo que já existiu. E teve que vir dessa forma. E aí eu, eu deixo claro para vocês, muita gente não vai aceitar isso, não vai acreditar, e vai demorar ainda muitos anos para o planeta começar a ter consciência da dimensão da verdade e do poder que tem essa revelação. Hum. Eu não trouxe o livro aqui, ele é tão pesado, tá eu não trouxe o livro físico. Mas já falo, se você não, não tem o livro, tem dificuldade de achar, e hoje é mais difícil de achar, você tem um aplicativo chamado Urante, é só baixar. Qualquer celular, tu baixa lá o aplicativo e já tem acesso aos documentos. Urante, é só colocar lá. É, o aplicativo Urante é, tem lá qualquer aplicativo ali que tu acha Procurar lá, iPhone, iOS, tu vai achar. Tá, o, a, a primeira página, ela surgiu como, exatamente? Como é que a primeira página se manifestou e como é que eles entenderam uhum. esse método, então? Para conseguir replicar ele mais vezes aí ao longo desses 25 uhum. anos. O que acontece? O livro explica que eles precisavam se manifestar em um local geográfico específico, uhum. que desse muito mais a facilidade disso ser distribuído, disso ser defendido, disso ser ensinado. Então, a primeira coisa, o livro ele recomenda que não se crie nenhuma religião em cima dele, tá. não se crie nenhuma seita nada em cima dele e que simplesmente se aconteça grupos de estudo para que aquilo aquilo seja compreendido para aqueles que estiverem buscando isso. Mas o livro é para toda a humanidade, entende? Ele traz uma uma, uni, uma unidade assim que eu nunca vi em nenhum outro conhecimento na Terra. E eu por ter estudado tanto, por ter estudado tantas áreas, tanto tanta coisa, quando eu achei isso, eu falei gente, para mim isso aqui é um refrigério porque isso para mim me tira um peso assim gigantesco das minhas costas isso me dá uma compreensão que eu nunca tive antes, então ele vem com pessoas capacitadas, ele vem com autoridades, ele uhum. vem com pessoas doutoradas Cétimos. e é com pessoas que eram, não acreditavam nessas coisas e olha que curioso tá como que começou a tua pergunta respondendo então o Dr William ele estava ele mudou para Chicago num certo local num prédio e havia uma uma senhora vizinha na qual o marido dela, isso foi uma das situações, ele falava à noite. Ele começava a falar, a falar coisas, e que ela ficava abismada do que ele falava. E aí ele, ela chamou, sabia que o doutor William cuidava disso, e falava: ah, vamos, vamos lá, vamos, vamos entender o que está acontecendo com ele. Né? E aí sim, é, esse. Esse, essa pessoa ele falava de coisas que ele nunca ouviu falar que ele não compreendia depois ele de detectou que ele não tinha nenhum conhecimento sobre aquilo nem tinha cultura ou intelecto para compreender o que ele falava ele falava do, da estrutura cosmológica do universo entende dormindo à noite de alguma forma ele tem que ser manifesto começou assim depois foi uhum. mudando e o início foi assim só que aí depois foi acontecendo isso que eu te falei da materialização dentro do cofre e e aquilo veio de que forma? Através de perguntas e respostas. Simples assim. Só que eu quero dar uma mensagem assim. É curioso? É, mas não importa tanto como veio. O que mais importa é. Que mensagem que traz? O que, que isso faz diferença na minha consciência cósmica? E como isso pode mudar a realidade? Isso te ajuda a compreender vários fenômenos? Sim, ajuda. Porque você vai discernir. Outros fenômenos de forma diferente. Tu vai entender as pirâmides de Egito diferente. Tu vai entender é, quem eram os faraós. O que aconteceu. Tu vai entender coisas que tu entendia de um jeito. Tinha uma perspectiva de um jeito. E tu vai ter, vai ter uma outra perspectiva totalmente diferente da anterior. E isso é que é curioso. E isso é que, que faz você sentir aqui dentro. Né? Então existe uma dualidade? Existe. Existe. Uh, o livro ele vem para afastar o medo, a insegurança, a, as trevas, a ignorância e vem para trazer a luz. Vem para trazer o quê? Verdade. Vem também dar compreensão do que, que é amor de verdade. Né? Só para você ter uma ideia, 700 páginas do é. livro é dedicado a explicar praticamente em detalhes cada ano da vida de Jesus na Terra. E quando você lê aquilo, você fica muito impactado, porque não tem nada que descreve em detalhes aquela história e por que que ele escreve tão em detalhes. E você começa a perceber assim, mas o que, que isso tem a ver com os ETs? O que que tem a ver com tudo isso? Cara, nós somos só um planetinha e uma raça vivendo aqui no cantinho do universo. Só que nós fomos escolhidos para que através da nossa fragilidade fosse manifesto uma consciência que vai impactar todo o universo. Não só esse planeta, mas todo o universo. Só que o ser humano, ele é o quê? Como diz meu amigo Marcos da Molim, ele não pôde estar aqui, infelizmente. Um abraço para ele. Ele fala, nós somos planetas centrados. Nós somos egocêntricos. Nós achamos que nós somos os únicos. Nós achamos que não tem ninguém lá, ou até tem, mas está distante. Por quê? Porque nós não conseguimos acessar, às vezes, as realidades. Porque nós estamos acostumados, nós estamos na densidade da terceira dimensão. E aí, o que é necessário? Esse tipo de estrutura para que viesse dessa forma. E aí, sim, o livro ela para ter vindo antes da uh, antes de 1950. Né? Só que ele, ele veio ser publicado depois da Segunda Guerra. Os reveladores orientaram da seguinte forma: Nós não vamos publicar o livro agora porque a humanidade vai passar por tempos difíceis. E aí sim veio a Primeira Guerra Mundial, né? aliás, a Segunda Guerra Mundial. E aí depois foi lançado. Toda a organização dos documentos foi publicada. Então o, o livro começou então a se materializar em torno de 1921, 21, por ali. E aí esse grupo de médicos, cientistas e céticos, eles faziam as perguntas, as páginas iam se materializando Isso. e cada resposta era um ser diferente que dava e ele assinava. Então, por exemplo, perguntar qual que era o do universo, por exemplo. Aí Sim. se materializava um grupo de páginas ali dentro do, do cofre Exatamente. e tinha no final uma assinatura que seria... Daquele, daquele, daquele Daquela ordem de ser. Daquela ordem de ser. Então são várias ordens de seres uhum. que funciona como uma estrutura hierárquica. E cada um tem uma responsabilidade. Então, você imagina assim: quando você fala, por exemplo, da Bíblia, é muito simples demais. Tipo, ah, é os anjos, os arcanjos, os querubins, os serafins e os anciãos dos dias. O livro ele, ele começa a detalhar a ordem de seres de uma forma extremamente organizada. Existem sim. O livro, por exemplo, ele cita o um número exato de anjos operando no planeta naquele momento. Hum exato, então existem sim os anjos que são responsáveis e alguns confundem os anjos com os intermediários. Intermediários já é, já é um outro tipo de, de ser que que algumas pessoas confundem com os anjos, mas eles realmente ajudam os seres humanos no dia a dia. Existem os serafins que cuidam de pessoas exclusivas que têm uma missão muito importante na Terra. Então os serafins acompanham pessoas e acompanham grupos de pessoas também. Querubins que já é uma já mais elevado, existem os anciãos dos dias, portadores da vida, centenas de milhares de ordens de seres é, dentro de um universo. E o mais curioso, nós somos um planeta diante de milhões de planetas habitados e nós estamos desligados dos circuitos espirituais desde a rebelião de Lúcia. por isso nós não enxergamos. O mundo espiritual. O que é necessário? Sim, é necessário que aumentamos o nosso nível de consciência, e de frequência, para que o planeta possa estar muito mais próximo, aberto a receber mais ainda a verdade. Então existe uma verdade absoluta. Essa verdade ela existe. Existe uma organização cósmica do universo. O que mais me chamou atenção nesse livro, por eu gostar tanto de astronomia também, foi como que funciona. A organização cósmica do universo. Como fun funciona aí o universo? Quando você vê os astrônomos falarem, por exemplo, eles falam que o universo está expandindo, sim? Né? Uhum. Só que o livro ele tem um raciocínio, ele ele mostra a verdade de uma forma assim maravilhosa. Os astrônomos quando focam os telescópios, eles estão vendo sim o universo expandir para lá, porque é a área externa, né? Não sei se você pode mostrar a imagem ali. Pra gente compreender, vamos lá, vamos mostrar. Eu só queria fazer só uma perguntinha claro. antes. da gente já volta para essa. Pra essa né, o entendimento da expansão do universo. Quando que eles decidiram que eles poderiam parar de perguntar? Ou hum, quando que percebeu-se que o livro estava concluído? Teve um momento em que é, aquilo ali foi se finalizando, tá? Foi automaticamente, naturalmente finalizando. E a quarta parte ela veio de uma forma assim. Trazer a revelação da vida de Jesus. Então, a quarta parte do livro. As três partes do livro vão falando primeiro sobre a compreensão do universo, sobre a organização da deidade, de... o que é a diferença entre deidade, divindade e Deus. A deidade detém todo o poder da criação. Ela está no centro, não em cima. Ela está no centro. E existe uma sustentação gravitacional, física mesmo, de toda a realidade que existe, material. Nós estamos numa realidade material, e existe um nível chamado nível moroncial e um, um nível chamado espiritual. Então, esse negócio de que ah, eu viro o espírito rapidamente, não, não é isso. Primeiro você vai para um, um mundo morocial. Hum. Então existem sete mundos das mansões. Jesus falou assim: na minha ca... na casa de meu pai há muitas moradas. Uhum. Existem sete mundos das mansões, você vai para o primeiro. Você morre, você vai para primeiro. Se você acreditar, se você tiver algum tipo de, de crença, se você acreditar realmente. Em Deus, você sim vai para o mundo, primeiro mundo das emoções para ser curado. Para ser tratado das suas dores emocionais. Uhum. E depois sim tu vai evoluindo os sete mundos. Até que você entre num planeta chamado Jerusalém. Ou é mais conhecido como Nova Jerusalém. É um planeta. E ele está no centro desse sistema local. Então, tudo existe uma, uma organização muito lógica. Então... Terminou-se naturalmente e veio então, para finalizar o livro, veio todos os detalhes sobre a missão de Micael de Nébado, que é o nome cósmico de Jesus. Você me perguntar, ah, então o que é Urântia? Urântia é o nome que os criadores do planeta e do universo batizaram esse planeta. Então, nós chamamos de Terra porque os seres vivos nasceram na Terra e tal. Uhum. Mas o nome cósmico do, desse planeta é Urântia. O que, que significa Urântia? Significa aquele que veio da água. A água gera a vida. Então, a preparação biológica do planeta, ela foi preparada para que houvesse uma vida consciente. Né? Então, Urântia quer dizer isso. Aquele, aquele que veio da água. Né? E é... é é falado que o nome do planeta cósmico que é conhecido lá fora é Durante, simples assim. Interessante. Então é um, seria o nome do nosso planeta segundo a perspectiva dos que estão cósmica, né, fora daqui. Exatamente. Então a gente chama de Terra quem está fora da Terra, quem é extraterrestre chama Terra de Durante. Então quando alguém for abduzido e se perder pelo cosmos uhum. e alguém perguntar Nossa, mas de onde você veio? Isso não vai lá? Eu vim do planeta Terra. Eu vim de Urantia, vão saber que vão te trazer de volta para cá. Tá? Eu, agora que você falou rapidinho, eu queria que você só contasse um pouco então sobre é, Deus, divindade, deidade, que você já falou. Depois a gente volta para ter tem uma imagem que mostra ali o, uhum. o, o, o fim do universo. Vamos falar só um pouquinho rapidamente então, sobre é, divindade, Deus e deidade. Por exemplo, tu, tudo que. É, todo poder de criação e sustentação vem da deidade. Ela é a autoridade máxima do universo mestre e a divindade ela vem da Deidade então a partir do momento que existe a Deidade ele sentiu necessidade de ter alguém que é o filho que então é, é esse filho ele automaticamente ele não fica sozinho ele é a expressão do pai que também é o okay, que no caso dele ele é, é uma divindade né ele é Deus o filho e existe o que depois a divindade com a deidade cria um Espírito Santo. O Espírito Santo, também conhecido como. O Espírito Santo ele, ele cria, junto com o Filho Eterno, todas as estruturas que existem. Então, automaticamente se cria, depois da criação desses da, da, da Trindade, vamos dizer assim, que é o símbolo concêntrico, os três círculos concêntricos representam a, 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 a Trindade. Então é criado então algo chamado a Ilha do Paraíso. A Ilha do Paraíso é estática e eterna. Então se você for nesse local geográfico no universo, ele não tem tempo nem espaço. Correto? Então nesse local é, foi criado então um cerca de um bilhão de mundos em volta e esse local geográfico é chamado de Avona, onde os seres que vivem lá são perfeitos. Deus, então, que aí quando eu falo Deus é todas as personalidades de Deus, e aí existem os sete Espíritos de Deus, se manifestam para que, na vamos dizer assim, na compreensão da perfeição houvesse uma jornada para os seres que são imperfeitos. Então Deus, através de nós, aí eu vou repetir, Deus, através de nós, ele pode ter uma experiência revolucionária. Então Deus através do Ale vai ter uma experiência revolucionária. E aí sim ele pode expressar. O Ale pode expressar Deus através de Deus nele. Então todos nós podemos então acessar o ajustador. O livro chama de o ajustador de Pens do pensamento. Ele está nas, na sua mente. E há cerca de cinco anos de idade, todos os seres humanos re recebem um ajustador do pensamento. O que, que é o todo... ajustador? O ajustador do pensamento é um ele tem vários nomes. Ah. Alguns chamam de Eu Superior, outros chamam de fragmento de Deus, outros chamam de Espírito Santo. Tem diversos nomes, mas ele é o quê? Ele é Deus em você. Uhum. Ele é um fragmento de Deus em você. E você tem acesso a esse fragmento de Deus através da sua mente. E aí existe uma outra estrutura que é o Espírito Santo. Aí o Espírito Santo ele vai no seu coração. O Espírito da Verdade, que veio há dois mil anos atrás no dia de Pentecostes. Esse Espírito ele foi manifesto em todo o planeta. Quando Jesus ressuscitou, houve um dia chamado dia de Pentecostes, na qual esse Espírito Santo, o Espírito da Verdade, se manifestou em toda a Terra. E esse Espírito ele te dá discernimento elevado sobre a verdade de Deus na Terra. E muitas pessoas têm esse Espírito e não têm a compreensão toda ainda de como é, isso funciona. Mas o, quando você tem acesso ao Espírito Santo e ao ajustador. E você entende a tua missão? Você entende que você mesmo, se você concentrar e fazer o que você quer, tu vai penar mais. Tu vai sofrer mais, vai ter muito mais desafios. E aí Jesus fala assim: "Seja feita a tua vontade, não a minha. Que venha o teu reino, reino na terra como no céu". o que ele quer dizer com isso? Ele quer dizer assim, o reino mundo espiritual Seja manifesto no mundo físico, aqui na terra, como é no céu. Né? A, a, a lei hermética, o que está em cima é o que está embaixo. Então muita gente fala essa oração, não? automaticamente não sabe nem o que está falando. Ele está ele tá falando de um reino espiritual na e eterno que vai ser manifesto aqui na terra através de você. E o reino está dentro. E quando você tem uma compreensão do reino, você começa a ente entender que tudo é perfeito. Tudo é perfeito. Tem uma, uma, uma roda da... da Tem uma flor da vida ali. Então, assim, tudo é perfeito. Tudo existe uma compreensão lógica. Tudo existe uma, uma geometria, sabe? Tudo, tudo existe é, de uma forma extremamente organizada. Quando você começa a observar os detalhes. Então nada é por acaso. Você não está me ouvindo por acaso. Você tá, não está aqui no canal por acaso. Não existe nada ao acaso. né? A voz chega àquele que está buscando a, a verdade. Então ela vem, ela se manifesta no momento certo. Legal. Gostei muito. O chat agora está começando a entender essa história. <laughs> Vamos colocar as imagens ali para ele começar a falar, então? É, pode deixar a imagem. É, o texto você pode tirar, só, só bota a imagem mesmo é, é e aquela imagem é interessante tá bota mais bota maior e deixa só ele no, no cantinho pode é, pode aumentar bem a imagem isso. essa imagem interessante é para a gente ter uma compreensão ele vai colocar na tela pode até me tirar daqui isso pode ir. Olha lá tá ali beleza essa imagem é interessante porque vou arrumar aqui a gente tenta de uma forma gráfica né de uma forma gráfica compreender como funciona, então nós somos, ali, precisamos de uma necessidade de visualizar, então ali no centro é o que? É a ilha do paraíso e existe um universo central estático e eterno, ou seja, esse universo é chamado de Avona e ele não está preso no espaço e no tempo, então entenda o seguinte, em volta desse universo se manifestam então sete super universos, tudo é sete, e cada um dos universos ele tem, por exemplo, ele tem uh, uma combinação entre Pai Filho e Espírito responsável por aquele universo. O nosso universo, por exemplo, é o universo do Filho Criador, que é o sétimo, sétimo superuniverso de Orvonton, Orvonton. No caso, então, você vê uma ilha central, onde está a presença do Pai Eterno, está a presença do Pai Universal. Junto com oito bilhões de mundos perfeitos, em volta daqueles mundos perfeitos, é esse universo chamado Avona, existem sete superuniversos que circundam no sentido anti-horário. E cada um desses superuniversos, eles têm um trilhão de mundos. Então compreenda comigo aqui. Nossa senhora. Cada um dos superuniversos comportam um trilhão de mundos ou seja um trilhão de planetas tudo bem uhum. então você for fazer o cálculo matemático então simples existem sete trilhões de mundos isso aí existem sete trilhões de mundos no universo mestre quando eu falo universo mestre é todo o universo habitado que é representado por aquela imagem e como você vê ali no final nós estamos no último universo que é o sétimo de Orvonton e nós estamos na ponta na periferia de Orvonto e durante está ali. Né? Então dá para gente entender que existe uma organização. Fora, agora você pode mudar de imagem. É rapidinho, só, só para entender uma coisa, então. É, ali são. Isso que a gente está vendo não é o universo em si, são o universo dos universos. Exatamente. Então, é, cada, é porque a gente está acostumado a ver essas imagens. É assim, uma galáxia, por exemplo. É, bem diferente. Não é um sistema planetário, qualquer coisa do tipo, mas é. ali. É muito Então maior. Cada, cada é, caixinha ali é verde, que é aquela, aquela coisa mais brilhante. Então, aquilo ali seria um universo inteiro é um super universo inteiro. Um super universo inteiro. Então, aquela, cada espiral que está em volta daquela daquela elíptica ali uhum. que, é, que é o universo central de Avona. é um super universo e tem um trilhão de mundos ali dentro eu tenho uma outra imagem para facilitar a compreensão que que ajuda a compreender um pouco mais não sei se você consegue aumentar um pouco mais Essa aquela ali? anterior não aquela anterior tá só para ficar mais fácil de compreender tá tá bom é no centro ali é uma imagina uma flor tá uhum. então no centro é a, a é o Avona e a ilha do paraíso este lugar físico e espiritual ele não está no tempo e no espaço isso significa que ele é eterno tudo bem? fora disso está tudo que é evolucionário por exemplo, está preso ao tempo e espaço uhum. nós estamos presos ao tempo e espaço e nós estamos é, dentro de um super universo daqueles, existem sete e o que, que é o que está em volta ali o que está em volta é, é o espaço externo o espaço externo são galáxias de informação universos de informação super, é, estruturas de informações que não são habitadas e a maioria das coisas que nós vemos no céu está ligada a esse espaço externo por isso que muitas vezes nós estamos olhando por nada que nada entre aspas que são conjuntos de galáxias estrelas de aglomerados e de nebulosas etc mas que a maior parte das coisas que a gente vê não tem vida porque nós estamos bloqueados pelo centro da, da Via Láctea o centro da Via Láctea ele é o centro do Universo de Waventon então é são aí estou falando aí de uma extensão de 300 mil, de 200 mil a 300 mil anos luz falando fisicamente falando né? mas pode passar para próxima para ficar mais mais claro então ali Tu tem a, uma outra visão que é a, a mesma representação, porém dá para entender melhor como está funcionando isso aí. Então no centro, o universo de Avona, os sete Supremos Universos em volta, e o espaço externo que é infinito, né? vamos dizer assim, infinito para a nossa compreensão. Mas ele sim tem uma finitude. É tão grande, tão grande, que nós não conseguimos compreender. Aquele objeto do centro ali. Ele, o livro ele fala que ele não é compreensível para as mentes humanas a dimensão dele é de tão grande que ele é colossal ah mas por que que nós não enxergamos porque a, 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 existem ali em volta é, são são objetos escuros né? Com, da mesma forma que tem um buraco negro escuro uma uhum. né? é, é, nós não conseguimos enxergar a luz do, do universo central de havana Uh, e também porque nós somos muitos distantes de lá. Estamos fisicamente muito distantes de lá. A gente estaria em qual ali, espiral é. ali nessa Nós sete... estamos na, na sétima, que é aquela azulzinha que está ali. É essa aí. Exatamente. Ah, tá. Entre a Sétimo roxa su... e a rosa. é Nós estaremos ali na sétima, na representação no caso, que é o universo de Nebadon. Quer dizer, desculpa, o universo de ovonton E dentro desse universo de Orwonton existe um universo chamado Nebadon que foi criado. Por Micael de Nébulo, mais conhecido como Jesus de Nazaré. Tá, então, deixa eu ver se eu entendi. Então, dentro daquele universo em espiral. Então, te, vocês estão vendo aqui, né? Tá bem aqui, ó. É, não é não essa primeira, essa segunda, que tá aqui no meio. Uhum. Então, que ela, que ela é uma espiral. Exato. Seria o nosso super universo. Exatamente. Dentro de um super universo existe o nosso universo local. Seria Exatamente. Isso? Que aí, esse Exatamente. universo local. Aí sim foi criado e administrado por Jesus. Foi criado e é administrado por Jesus. Tá. Então, dentro de um universo de 10 milhões de planetas, existem 3 milhões 840.101 planetas habitados, e um deles é Urântia. Tá, então no nosso universo local, que é regido por Jesus, são uhum. 3 milhões e 800 mil planetas Exatamente. habitados. Habitados. 10 milhões no total, sendo esse número 3 milhões e 800 habitados. E dentro deste superuniverso que a gente está vendo aqui na imagem, que é essa, que é essa espiral, uhum. tem quantos universos locais lá dentro? Passa para a segunda imagem, que já é um, o gráfico explicando a sua pergunta. Ah, legal. Essa? Se puder aumentar um pouquinho. Pode aumentar e. Pode me tirar aqui para não, não atrapalhar. Bom, eu vou passar rápido para essa imagem, para não ficar tão confuso para o pessoal, mas assim. Não, vai tranquilo. Dentro, dentro de um super universo, nós temos é, uma coisa chamada. É, existe um, um, um local que é um sistema maior e um sistema menor. É, são, são dimensões. É, não, desmenso, desculpa, são espaços físicos uhum. que não são necessariamente organizados é, geograficamente, mas eles são espaços que são administrados por seres diferentes. Né? Jesus ele é um filho-criador. Tá. Então ele administra um universo. Se ele puder é, entender, por exemplo, ali existe uma constelação, existe um sistema. E existe um universo. Então, passa para a próxima para ficar mais fácil. Espera, só, só, só para tra tentar traduzir aqui. E é dentro de um super universo que é aquilo que a gente viu no Existem slide anterior... Existem 100 mil universos. Ah, 100 mil. Dentro de um super universo existe 100 mil universos. Tá, então seriam... A próxima, o universo, porque por só essa distribuição que, que seria é só para entender que cada é, e, universo é... teria um regente vibracional, isso. isso. E aí eu quero mostrar quem é o regente, tá? Tá bom, é porque na, na próxima panilha é um gráfico que foi mais fácil de entender. Então, olha só, tá lá, ó, respondendo a pergunta do Alê. O super universo, no caso, nosso por exemplo, número 7, ele tem 100 mil universos, tá? O nome dele é Orvonton, ok. O mundo sede central desse universo ele fica no centro, inclusive fica no centro da Via Láctea, é chamado de Universa. E ali quem que é o governante do superuniverso? São três anciãos dos dias. Os anciãs dos dias eles são seres criados pela Trindade eterna, uhum. ou seja, ele tem o Pai, o Filho e o Espírito dentro deles. E existem três anciã anciãs dos dias que governam um superuniverso. Quantos mundos existem no superuniverso? Um trilhão. Então vamos lá, vamos entender agora. Quantos universos existem é, dentro de um superuniverso? Um superuniverso. São 100 mil universos. E aí existe uma, uma unidade de chamada constelação. E existe um sistema, unidade chamada sistema. Então dentro de um super-universo existem 100 constelações, dentro de uma constelação existem 100 sistemas. E um sistema, ele é, é. Dentro de um sistema existem mil planetas, para ficar mais fácil a compreensão. Uhum. Então, o que é um sistema? É uma organização de mil planetas. O nosso sistema é chamado de Satânia. Nossa Senhora! Satânia. tô vendo ali. Aí, por que é chamado de Satânia e tal? É. Porque o regente desse sistema era o Satã. Hum. e o Satã ele era o assistente de nada mais, nada menos ninguém menos do que Lúcifer uhum. e o que que acontece com isso? bom, Lúcifer impactou e influenciou Satã, que influenciou Caligasha a se juntar à rebelião então de mil planetas no caso 619 planetas habitados Urantia é um dos planetas que entrou na rebelião eu, falo, eu fico pensando assim Cara, você imagina se nós não tivéssemos entrado na rebelião. Quer dizer, se Caligássimo não tivesse aceitado. Nós estariamos mais de um milhão de anos à frente. Mas pelo menos 500 mil anos nós estaríamos evoluídos. E aí eu vou voltar no tempo, por exemplo, na época do Éden, a tecnologia do Éden, há 38 mil anos atrás. Daquela época, eu acho que precisaria de uns 5 mil anos para a gente chegar na tecnologia atual. Então nós estamos ainda muito atrasados, até tecnologicamente falando nesse sentido, a minha, essa é a minha percepção. Então você tem toda uma estrutura ali. Salve então é o planeta sede do nosso universo local, onde está a presença de Jesus. Ele não está lá o tempo inteiro, porque ele tem ele tem as missões dele no planeta. Ah, e quando ele não está lá, quem está lá? Gabriel. Gabriel ele ele é o administrador pleno do universo local. Existe uma organização lógica, existe toda uma estrutura. Né? Então é interessante observar como tudo isso não é do acaso. Tudo tem uma organização. Né? Então, existe um soberano do sistema. Hoje, é lá na Forge. Então, o é, que aconteceu com Lúcifer? Né? Lúcifer está é, isolado numa das luas de salvo. Ele está isolado. E, e aí, você pensa assim: existem estruturas espirituais, seres. Com responsabilidade. Mas Jesus não interveio na rebelião. Ele simplesmente faz parte da evolução. É isso que eu quero trazer de, de entendimento para nós. Ah, mas aconteceu a rebelião e aí? Mas qual, qual, qual que é a origem da rebelião? Qual que foi a motivação exata? Uh, a rebelião a, de Lúcifer que a gente está falando. A rebelião de Lúcifer ela é. surgiu... Primeiro ela surgiu dentro da mente de Lúcifer. Hum. Como assim? Uma dúvida sobre o pai universal. E ele começou a questionar, por que, que funciona assim? Ah, esse pai não existe de verdade. Ele começou a questionar. Ele começou a questionar assim, ah, mas então, uh, Jesus então, ele quer que todo o poder vá para ele então tal. Ele começou a pensar nele mesmo. Quando ele começou a pensar nele mesmo, a, a Bíblia cita isso, né? Que a, a, a estrela caiu lá em Ezequiel 14 e, e cita isso, né? A queda da estrela da manhã, né? Morning Star. É, uhum. aquela estrela que caiu ali, na verdade, ela representa a queda de Lúcifer em relação à ligação dele com o Pai. Ele era um ser de uma excelência, de um brilhantismo tão grande que ele era, ele era espetacular. Ele descreve ele como um ser assim de uma autoridade plena incrível e uh, uma terça parte dos seres foi junto com ele. E aí, isso representa fisicamente, geograficamente falando, pelo menos aí, é, vamos dizer assim, os planetas aqui, 40, 37 planetas estão desligados dos circuitos espirituais por causa dessa rebelião. Então, existem planetas semelhantes a nós que estão no mesmo nível evolucionário. Sem o príncipe planetário inicial, teve que trocar, trocar. Né? Hoje, uh, quem é o príncipe planetário hoje? Bom, hoje é o mesmo Melchizedek que veio na, na há cinco mil anos atrás. Esse Melchizedek chamado Maquventa Melchizedek é o que é o príncipe planetário do nosso planeta. Ele é o vice-regente. Quem é o regente? É o próprio Jesus. O próprio Jesus é o, é o, é o príncipe planetário deste mundo. É o príncipe é, que, que governa esse mundo. E, que, e o regente é Maquventa Melchizedek. É tu pensa assim, cara, existe uma explicação para tudo. Existe uma organização lógica de todas as coisas que existem. E muito, a pessoa fala, ah, mas eu quero saber das coisas espirituais. Tralala. Existe uma organização física em primeiro lugar. A gente tem que entender que nós somos físicos. Depois você vai entender que existe uma organização moroncial e uma organização espiritual. Que é o outro nível muito mais elevado. Para você chegar no espiritual, você vai ter que andar muito. Então primeiro tu vai para o moroncial, que é um, vamos dizer que é um semi. Posso chamar de semi espiritual talvez, mas... É algo que é muito parecido com a nossa realidade aqui da Terra. Tu vai para o primeiro mundo das mansões, tu vai lembrar das coisas, mas tu vai receber um novo corpo, um corpo de dois metros de altura, muito mais preparado, um outro tipo de alimentação, mas você vai se alimentar lá ainda. Não vai ter Coca-Cola nem pizza, mas você vai se alimentar de uma outra forma. Você vai... Ah, você não vai direto. Não, não vai direto. É um processo evolucionário. Nós estamos presos no tempo no espaço. Para que nós possamos sair do tempo do espaço, isso vai demorar milhões de anos. Então existem seres sim que passaram por essa trajetória e estão vindo para cá justamente para observar, para interagir, para fazer as coisas se integrarem. Eu costumo usar a metáfora do formigueiro. O que é a metáfora do formigueiro? Você imagina um ser de uma consciência de pelo menos. 500 mil anos na nossa frente. É a mesma coisa eu olhar para um formigueiro e eu querer interagir com as formigas. Para que que eu vou querer interagir? Né, ali, tudo bem. Tu pode até querer, mas você entende que que o nível de consciência dela é limitado. É com a comparação que eu uso entre a, a, a outras, outros níveis de, de consciência e a nossa a nossa realidade física aqui. Né? Então então, só, só para uh, eu resumir aqui, uh, a rebelião de Lúcifer se dá porque ele começou a questionar a existência do Pai Universal, da própria fonte, divindade da criação que originou. Quem criou Lúcifer? Quem criou Lúcifer foi Jesus e o Espírito Materno do universo, é o Espírito Santo. Então, Jesus não cria o universo sozinho, ele cria junto com o Espírito Santo, que é o espírito materno criativo do universo. Quem criou foi esse, todos os seres desde o princípio foi eles, né? Até se for olhar em Gênesis, por exemplo, façamos, né, o homem, né? Tem, tem essa uma questão assim. Então existe uma coisa assim muito pragmática do que que é do que, que é a criação do homem. E existe aquela discussão eterna, ah, é evolucionismo ou criacionalismo. isso aqui, né? Mas o que, que o urante traz? Os dois existem, os dois aconteceram, tanto a evolução que é comprovada cientificamente, como a criação, os dois existem e, e tiveram que acontecer. Então existiu um casal, há um milhão de anos atrás, que saíram de um grupo de primatas e tiveram consciência, eles tiveram que sair de lá. A decisão e a escolha deles de saírem do meio dos primatas fizeram com que eles tivessem consciência. E aí sim, veio os portadores da vida e colocaram a alma vivente, sopraram a alma vivente. E isso fez diferença. E demorou-se milhares de anos para que fossem enviados, então, os elevadores biológicos, que é a Dona Eva. Para quê? Para que trouxesse ainda como que eu vou é, melhorar a minha vida aqui. E a responsabilidade de Caligaxa era justamente trazer conhecimento, por exemplo, da agricultura, da educação, das artes, das, da música, da cultura, tudo isso faz parte da evolução da humanidade, entende? E aí você pode correlacionar isso com várias histórias e com várias interpretações, como os Anunnaki, é, a, a confederação intergaláctica. Você pode você pode correlacionar isso com várias estruturas, com várias percepções, mas entenda que existe as percepções segundo cada filtro, cada um entende cada filtro e sim você pode se conectar assim com seres se você tiver por exemplo um nível de consciência que possa chegar naquela naquela estrutura. Mas o que é mais importante em primeiro lugar você precisa se conectar com o pai. A resposta está em você se conectar com o pai, que é que vai te ajudar a você cumprir a sua missão aqui, nesses 80, 100 anos, rapidinho que passa aqui. Você precisa o quê? Se conectar com a sua missão, com o seu propósito aqui. Se você não conectar com isso, você vai viver uma vida sem sentido. E quando você entende isso, a sua vida começa a ter um sentido que vai fazer diferença. Então, como eu falei no início, existe uma... uma uma batalha entre o medo e o amor. Existe uma batalha entre luz, que é justamente trazer consciência e trevas, que é o que? Ignorância. Quanto mais você é um, busca a verdade, mais você consegue discernir que há algo muito mais elevado e que está organizado. Como que você se coloca nesse contexto? como você se posiciona diante da, da, dessa verdade, dessa, desse conhecimento? Você faz parte. Você não é pequeno. É pequeno, porém você é único. Entenda. Eu não sou pequeno pela minha pequenez, mas eu represento alguém que eu faço diferença aqui. Então a partir do momento que eu sou único, eu começo a fazer diferença para quem? Para minha, minha família, para o meu vizinho, para minha comunidade local, para o meu país. Se eu começo a ouvir a voz do Pai, mas se eu não ouço, eu fico perdido. Eu começo a fazer coisas que eu não devia, eu começo a pensar só em mim, eu quero começo a preencher as coisas, eu quero alimentar-me de endorfina, né? E aí você fica perdido. Gente, a coisa mais importante é você ter pessoas que te amam. Você do seu lado. Isso é que importa? Ah, sim, eu quero buscar sucesso, eu quero buscar é, realização. Todos nós queremos. Mas a partir do momento que você entende quem é você, você se conecta com a sua identidade, as coisas começam a mudar. Porque se você sabe quem é você, você não vai contar a historinha da carochinha. Você não vai perder seu tempo com aquilo que vai, vai sugar sua energia. Então você vai se conectar com pessoas que têm talvez uma missão próxima da tua. E isso vai fazer diferença na sua caminhada, na sua jornada que é eterna e que começa nesse planetinha pequeno. E que você vai caminhar eternamente. Então quero dizer uma coisa para você: para de simplificar as coisas. E entenda que é algo muito mais elevado, mas que existe alguma decisão que você tem que tomar o que, que eu quero fazer daqui para frente? Como que eu posso fazer a diferença? Olha para dentro de você, e começa a perceber que você pode sim fazer a diferença através das suas escolhas. E esse, esses níveis, o livro ele cita também os, os níveis de consciência, os certos ciclos ciclos da mente. Como que você faz para evoluir espiritualmente, para você compreender compreensões diferentes? O livro ele fala que nós não temos só seis sentidos. Nós temos mais do que 12 sentidos e cada vez que você vai subindo, os seus sentidos vão evoluindo. Nós conhecemos o quê? Quantos sentidos nós conhecemos? Cinco. Cinco sentidos, né? Tato, fato, paladar, visão, audição. Mas quando você entende que você tem muito mais sentidos do que esse, você percebe que você tem uma capacidade muito maior. E sim, eu acredito que o nosso DNA, ele tá, ele tem uma parte que não é usada. Vou dar um exemplo para vocês. Eu trabalho com, com campo sistêmico. Eu trabalho com terapia sistêmica. E o campo, ele é informacional. Ele traz informação para você. Então, você tem um campo eletromagnético. Existe uma energia que flui dentro de você, que é no formato de uma maçã, mas conhecido como energia, energia toros. O torus todos nós temos. A própria Terra, ela tem o torus dela. Que é uma fonte de alimentação, que é um, um campo eletromagnético, existe uma frequência, cada um tem uma. Então as pessoas que estão em depressão estão lá em 20, 30 hertz. As pessoas que querem se matar, elas estão abaixo de 30 hertz. Então, entender o nível de consciência que você tem faz diferença. Entender que você pode elevar o teu nível de consciência vai te fazer você estar muito mais próximo da sua missão aqui nesse planeta. E como que você pode fazer isso? Buscando conhecimento, como que você está aqui agora. Buscando aqui, ouvindo aqui. Excelente, quero aproveitar o gancho então para falar do meu curso, da minha vivência presencial que vai acontecer aqui em São Paulo, dia 2 e 3 de março, tá? E daqui a pouquinho. São turmas bem pequenas, de 10 pessoas e aqui tem todo um compilado de tudo isso que a gente está falando aqui e que eu falo sempre que eu tenho desenvolvido bastante, que é justamente as duas forças do ser, do ser humano que regem o planeta, que é medo e amor. Tá? Então hoje, grande parte das pessoas da sociedade estão vibrando e estão aprisionados no próprio medo. Eu sou uma prova viva disso, então eu estou desenvolvendo esse método há 20 anos e eu já contei para algumas pessoas isso em algumas palestras, né? E aqui mesmo paranormal, eu tinha medo paralisante de falar em público. Eu tinha medo paralisante de falar, eu passava mal, me dava dor de barriga, eu vomitava, era uma coisa terrível. Eu aprendi a me libertar desta prisão que estava dentro de mim. E a gente tem várias prisões como essa, a gente tem medo para várias coisas que nos impedem de viver de forma plena, então medo de se relacionar, medo de empreender, medo de tentar algo novo na vida, medo de uma mudança seja lá o que seja lá o que for, né, medo de de de, de julgamento, medo de ser julgado pelas outras pessoas, então tudo isso limita demais a nossa vida. Então eu desenvolvi esse curso, essa vivência que é presencial comigo durante esses dois dias. Justamente para a gente conseguir quebrar estas barreiras do medo da nossa vida. Então, são várias dinâmicas que são feitas: tem meditações, tem exercícios que a gente faz ali, tem todo o material didático que eu desenvolvi, tem o meu livro também que vai ser lançado em breve. Então, tudo isso fala deste caminho do medo em nossas vidas. Como é que a gente transforma medo em amor e conexão, tá? Então. É uma turma muito pequena para pouquíssimas pessoas. Eu quero fazer um grupo bem fechado para poder dar uma atenção muito especial a cada um que for lá, que vai estar comigo esses dois dias. Então, se você sente que a sua vida está travada de alguma forma, que falta, falta algo, que você sente um vazio, que falta um caminho para você, talvez esse seja o momento. Então, nada é por acaso. Está vendo essa live? Está vendo aqui esse anúncio? desse meu curso talvez faça sentido para você, tá? Então é só você mandar uma mensagem aqui para esse QR Code lá no WhatsApp, uma pessoa vai te atender, você vai tirar todas as suas dúvidas, tá? A gente vai estar junto neste momento em que você vai se libertar e vai quebrar as prisões do medo da sua vida e vai sim alcançar tudo que você sempre desejou, igual eu consegui. Aqui eu estou aqui realizando o meu propósito graças a esse processo de libertação e ressignificação do medo, tá? Vamos continuar aqui que está muito bom. A live tá incrível. Eu queria é, te perguntar uma coisa aqui, tá? É, eu vi muita gente falando aqui nos comentários uhum. de que o livro de Urantia ele nega uh, a reencarnação uhum. ou ele tem informações conflitantes sobre a reencarnação do tem. ser humano. Sim. O que, que você tem a dizer sobre isso? Interessantíssima a sua pergunta. Então assim. Uhum o livro ele descreve claramente que existe um processo evolucionário então quando eu quando eu entendo uh, eu tenho uma percepção sobre reencarnação uhum. o livro ele cita que nós não podemos retornar com consciência a este mesmo planeta em outro tempo histórico ele cita que nós levam, vamos para outro outra dimensão, outro planeta evolucionário. No caso, o primeiro mundo das mansões. Ah, tá. Então daqui, daqui pra frente nós vamos evoluindo. Uhum. Agora, como que eu compreendo essa questão da reencarnação? Eu compreendo como são fractais de outras dimensões da, da sua mesma existência. Aí um outro tipo de explicação. Que aí eu tenho a minha compreensão. Mas o livro, o que, que ele diz? Ah, que justamente... Nós estamos num processo evolucionário. Nós vamos para frente, entende? É, agora, quando uma das formas de compreender uh, esse pensamento de, de reencarnação é você entender que existe uma transmissão genética ancestral de consciência através do DNA uhum. e também através dos fractais de consciência e aí é um outro nível de explicação, outro nível de entendimento. Ah, mas eu entendo que é assim. Tu pode ter o seu entendimento da reencarnação dessa forma, ok? Mas o livro ele não, ele, não, ele fala que isso não é, não é real. Ele fala que a reencarnação não é real dessa forma de compreensão. Ela é um, um é, é uma transmigração. É diferente. É para frente. Você vai para um outro nível. Você eleva e continua sendo elevado. Agora, uma outra coisa é, são seus níveis de consciência em outras dimensões, são fractais da sua existência e a sua carga ancestral de consciência que vem através do DNA. Isso é uma outra coisa, é um outro nível de explicação. Ah, tu pode ter essa interpretação, pode, mas é, o livro ele cita que é uma outra realidade mais elevada e mais ainda inteligível em relação a isso. Então, o que eu diria eu diria para você que a sua consciência de agora ela vai viver aí até no máximo 120 anos por, por enquanto, talvez né? menos ou mais. Mas o que acontece? Aproveite agora, realize a sua missão aqui e você vai ver que isso vai continuar no processo evolucionário. Nós estamos presos a isso, a tempo e espaço. Mas existem consciências sobre isso. E tá. como acessá-las. Então, vamos ver se, se eu entendi. Porque o conceito clássico de reencarnação é que a gente fica... Então, né, o corpo físico ele vai morrendo, renascendo, morrendo, renascendo aqui na Terra. Isso. Para que a cada morte e renascimento, a gente dê um salto evolutivo espiritual. O que o livro diz, então, é que... Isso não acontece aqui na Terra, porque se eu evoluir, eu já estou indo para um outro orbe de existência. Então Perfeito. eu não fico nesse ciclo de morte e renascimento morte e renascimento aqui na Terra. Muito eu vou menos. renascer num outro planeta, né, evoluindo. Exato. Eu vou, eu vou estar renascendo Isso. num outro planeta com uma, uma, um nível vibracional superior. Mas, então, para que a reencarnação funcione segundo o livro, né, da forma como as pessoas entendem. Eu como espírito, um indivíduo, eu teria que ficar estagnado no mesmo processo evolutivo. Eu não sairia da Terra. Eu ficaria nascendo, renascendo na Terra o tempo todo porque meu espírito não tá evoluindo. É, é mais seria mais ou menos esse contexto? Não, não. na verdade é assim. Se você é o livro claramente ele diz assim. A partir do momento que você crê, hum. você sim pode em três dias depois que você morrer está no primeiro mundo das mansões ou você ficar mil anos de uma vamos dizer assim de uma de uma era adormecido até que você se você uma pessoa que não crê em nada hum. talvez você possa essa é a minha compreensão tá gente então você pode de alguma forma ficar estagnado ali ou até preso aí você pode usar n outras explicações que que n outras interpretações sobre se ficar preso aqui Dente, aí já é uma outra campo que eu não quero entrar, prefiro uhum. não entrar. Então, o é, qualquer compreensão do livro é assim, ó, é, mais uma vez o que o livro diz, né? E o que está dentro do meu coração é essa evolução, ela é contínua para frente. Você nunca volta para trás no mesmo planeta, muito menos sem consciência. Ou seja, você vai sim ter consciência. Da tua existência aqui na terra... Porém você vai muito mais ter consciência... Das coisas mais elevadas que você fez... As coisas mais... De nível mais baixos... De carnalidade de matéria... Você não vai ficar resgatando isso... Porque é como se fosse purificado... E aí você vai evoluir lá... No mundo morocial... E assim por diante... Essa, essa é a explicação... O livro ele não... Ele inclusive... Deixa muito claro isso, essa questão de que é uma, uma certa vamos dizer assim uma certa confusão um certo engano em relação a esse pensamento que foi divulgado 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 e se tornou algo de senso comum mas que não é não não é assim uhum. e que mais uma vez vou abrir um parêntese aqui muita coisa que o livro vai trazer ele vai chocar uhum. ele vai confrontar entende eu por exemplo vou falar uma coisa que vai chocar aqui só para de cara já Por chocar favor, pode pode chocar à vontade então assim Maria não era virgem a mãe de Jesus Jesus teve seis irmãos o pai de Jesus morreu num acidente numa construção de Herodes que era um homem extremamente sábio José o pai o pai físico de Jesus né e que ajudava muito ele impactava Jesus teve que criar os seus irmãos praticamente ali seu arrimo de família então, Maria contava com Jesus, que era o mais velho. Ele, com 16 anos de idade, teve que sustentar. Olha, uma, mais uma, um mito, que Jesus era pobre, miserável. Não, não era. Jesus, ele tinha sua simplicidade quando criança e quando jovem. Porém, Jesus era estudioso e próspero. Ele falava três línguas fluentemente. O aramaico, o hebraico e o grego. Jesus... Ele era construtor de barcos, ele era um empresário muito bem sucedido, porque ninguém fazia os barcos na Galiléia como ele. Jesus viajou todo mundo conhecido antes de iniciar o seu ministério. Mais uma coisa que vai chocar: Jesus não nasceu no Natal. Jesus não nasceu no Natal, gente. Aí, você que o pessoal, já sabe. o pessoal sabe, é Jesus nasceu é, no dia 21. Simboliza. Olha só, Jesus nasceu no dia 21 de agosto do ano 7 depois de Cristo ao meio-dia. Exatamente esse horário. E aí você tem uma compreensão do quê? Por que, que Jesus foi no Egito? Aí você pergunta, existe um sentido. O livro ele, ele ele demonstra que Jesus teve que de alguma forma se conectar no Egito porque Existia algo é, é, antes de Jesus nascer na Terra, os, o, a, os seres os anjos e os arcanjos eles pesquisaram qual casal que vai cuidar do Criador deste universo e eles encontraram então três casais em regiões diferentes e por que, que escolheram na região da Judéia, na região do Oriente Médio, da Galileia, porque ali era onde existia a religião mais avançada daquele tempo. E mais próxima da verdade. Maria era extremamente mais capacitada e José era, era muito diferente de Maria, mas ele também tinha uma cultura elevada, por isso que eles escolheram esse casal. E, Ou seja, não foi por acaso que, que ele nasceu desse casal. E sim, José teve que coabitar co com Maria para nascer, não foi um milagre. Ah, ele. É, uma coisa que vai chocar. Não, não foi o Espírito Santo que foi lá e botou, uh, né? criou dentro da barriga de Maria, como diz a tradição religiosa. Certo? Mas o que, que aconteceu? Sim, ele nasceu. Mas quem faz é, a, a, a existir vida? É Deus, gente. Pode ter um feto lá, quem que coloca a vida nesse feto? É Deus. Então ele precisou de uma estrutura biológica para nascer sim e ele passou a ter consciência de quem ele era somente aos 12 anos de idade porque não sabia que ele era o, o governador do nível criador do universo completamente até os 12 anos de idade aí sim passou a ter consciência e o livro cita que existem diferenças de, de datas históricas e questões mas em detalhes detalhes mesmo então tu começa a compreender antes de iniciar o seu ministério Jesus ele tinha andado por toda a Ásia, por a Alexandria, Roma, todas as cidades ele tinha ido. E se eu for dar um exemplo, por exemplo, de pessoas que aparecem no livro dos Atos dos Apóstolos, Jesus conhecia várias dessas pessoas com o nome de ben, é, Joshua, bem José. Qual era o nome dele? Era Joshua, bem José. Depois né, é, ele ficou conhecido como Yeshua, Jesus de Nazaré então uh, uh, as pessoas que conheceram ele como Joshua Ben José nem lembravam que ele era o Eshua que morreu na cruz é? tanto é esse planeta aqui no universo local ele é conhecido como planeta da cruz uh, o, o único planeta na qual ele, o próprio Deus foi massacrado que matou o próprio Deus então é, é, nós temos essa má fama no universo por isso que nós somos é, uma atração turística é, universal, entre aspas, mas que o que existe uma, uma coisa muito importante nisso, tá? Que eu quero dizer. Através das experiências dos humanos deste planeta de Urântia pessoas que viveram aqui fazem toda a diferença. Existem os 24 anciãos. Esses 24 anciãos são autoridades que viveram neste planeta e que são conselheiros do universo local que são conselheiros do sistema local e que fazem parte dessa estrutura toda. Né? Então nós temos que perceber que algumas coisas são contadas, são multiplicadas, mas que são não são uma verdade absoluta. Existe uma compreensão sobre isso. Então a compreensão é. Existem fractais na nossa consciência. Existe um processo evolucionário para frente. Né? E existem formas de consciência de acessar isso. Uma delas é através do DNA ancestral que você se conecta com a sua existência. Nós somos uma mistura, principalmente nós brasileiros. Nós somos uma mistura de diversas raças. E o livro de Orante descreve a, a evolução das raças claramente. Né? E que realmente uma das raças que iriam elevar biologicamente era a violeta lá do Adão e Eva, que não deu certo. Então tem que pensar nisso que é um processo contínuo de, de evolução. Eu queria que você esclarecesse um pouquinho melhor só a questão entre Jesus e Lúcifer. Ah, então, perfeito. Explica para a gente porque uhum. as pessoas têm muita dúvida ainda. Ah, eles eles são a mesma são faces diferentes da mesma moeda. Uhum, sim. Foi Jesus que criou Lúcifer. Lúcifer era irmão de Jesus. <laughs> Enfim, vamos lá então entender. Jesus e Lúcifer, qual que é a relação perfeito, perfeito. exata? Segundo o livro perfeito. de Urântia. Muito bem. Jesus de Nazaré, é, ele tem um nome cósmico que é Micael de Nebron. A própria tradição do cristianismo fala do anjo Miguel e confunde o anjo Miguel com o próprio Micael, que, é que é, na verdade, o criador do universo local, que uhum. é Jesus. Então, Micael de Nebadon, o nome do universo local é Nebadon. Então, Jesus ele criou este universo e todas as criaturas que existem são, foram criadas por, eles, por ele junto com o espírito do universo local, o espírito materno do universo e os portadores da vida. Então, existe uma complexidade muito grande. Existem bilhões de anos para se criar um planeta. Lúcifer foi um dos primeiros seres a serem criados neste universo local, lá no início, bilhões de anos atrás. E a ordem de seres de Lúcifer é chamada de Lanonandé, que é uma ordem elevada de seres de uma consciência elevadíssima. E um ser de uma perfeição incrível. E um ser de uma autoridade e um brilhantismo incrível. O que acontece é que Lúcifer foi sempre excelente de tudo que ele fez, até o momento que houve dúvida no seu coração até o momento que ele questionou quem era o Pai Universal. Então Lúcifer ele se colocou como se ele pudesse ser Deus. Então Jesus está aqui, Lúcifer está lá embaixo e ele se coloca como Deus. Ele questiona, ah, ele reconhece Jesus, é, Lúcifer reconhece claramente que Jesus é o Pai dele, reconhece claramente que ele é o Deus deste universo local só que ele começa a questionar a autoridade desse Deus e aí que ele, que há a rebelião a rebelião quando ele diz que há uma batalha nos céus não é uma batalha física é uma batalha espiritual até mental até é, de uma discussão sobre o pensamento de Lúcifer que é que influencia uma grande parte, uma terça parte do sistema. Então a relação entre Jesus e Lúcio é simples. Jesus é como se fosse o pai ter um filho rebelde. Simples assim. E aí o que, que acontece? Esse filho rebelde, Jesus resolve não repreendê-lo, só que ele é afastado de suas funções, porque ele não tem mais a, a mesma autoridade para continuar governando sobre aquele sistema. Porque ele não aceita mais o governo. Ah, como que eu posso simplificar isso? Imagina um exército: existem os generais, os coronéis, os sargentos. Um sargento ele vai lá e começa a questionar a autoridade do major. Acabou, ele sai. Ele não vai ficar. Então é justamente isso: é uma hierarquia que funciona como uma organização. você ele era apenas um no Andandé, existiam vários. E ele estava ali cumprindo sua missão, cuidando do sistema local. Por um acaso, o Satã, que cuidava. Daqui da nossa estrutura, do nosso sistema, era assistente dele e que influenciou Kaligacha. E eles aparecem para Jesus no deserto. Quem aparece? Satã e Kaligacha. Eles aparecem ali na tentação do deserto, entende? E Jesus vence eles como um ser humano, que isso é o mais impressionante. E a partir daí, quando Jesus res ele, ele ressuscita. É uma dispensação inteira de mortos é ressuscitado e vai para para os primeiros mundos das manções, vai para as estruturas espirituais mais uma coisa bem polêmica os milagres a relação de Jesus com Maria por exemplo é bem curioso isso porque como Maria tinha, tinha, tinha contato com Gabriel Maria sempre estava na expectativa que ia acontecer alguma coisa e ficava ali né uh, e aparece muito isso ali, até nos trechos bíblicos aparece isso. Ela falando com ele, olha, não faça esse milagre, vai lá, ajuda, tal situação. Vou dar o um exemplo do casamento de, de Caná da Galileia, que acabou o vinho, que foi o primeiro, que é considerado o primeiro milagre público de Jesus. E aí isso é polêmico, porque ah, foi um milagre instantâneo, né? Hum. Eu faço uma, uma correlação aqui com, com, com o Doutor Estranho do Marvel, tá ok? Tu sabe que ele manipula o tempo, não é? Uhum. Então isso é possível. É possível isso. Não é só uma, uma historinha. Como que é possível isso? Quem é? Quem faz isso? Só quem faz isso é Deus ou uma divindade é, é consegue fazer isso. Então, como é feito um milagre? Aí eu vou explicar para você como que é um milagre. Um milagre da transformação do vinho, por exemplo, Jesus tinha à disposição dele no mundo espiritual uma 20 legiões de anjos estavam disponíveis é só ele só podia se ele expressasse a vontade no coração dele que acontecesse todas aquelas 20 legiões iam trabalhar para que acontecesse aquilo uhum. como foi várias curas inexplicáveis e várias situações então por exemplo a criação a transformação da água do vinho quando ele quis no coração dele que a água se transformasse em vinho os anjos foram trabalhar eles plantaram as uvas. Eles colheram as uvas. Eles fizeram o vinho e colocaram o vinho dentro dos ordres. Só que para isso eles tiveram que manipular o tempo. Foi instantâneo no nosso mundo físico, sim. Só que eles tiveram que trabalhar no tempo para que aquele milagre acontecesse. Uhum. E a explicação do livro ela é tão detalhada de tudo isso que aconteceu. Uma das, do, das coisas mais poderosas que aconteceu foi a ressurreição de um morto. A ressurreição de Lázaro. Então é algo assim que tem um trabalho todo por trás para que acontecesse aquilo. A, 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 o retorno da consciência de Lázaro. O retorno do ajustador do pensamento de Lázaro. Então é, é algo incrível. E não é tão simples como a gente acha que é. Ah, eu, qualquer um vai fazer milagre. Não é por aí. Existem sim, o livro cita também. Que existem coisas que não são compreensíveis até mesmo para os reveladores porque eles não sabem tudo eles também têm uma limitação da compreensão do universo e também tem uma explicação para as coisas ali e coisas que não têm compreensão então existem algumas polêmicas ali do livro e uma delas é essa da questão de, de Maria de questão de José de questão né é por que, que se quer tanto uh, dar poder a isso para mistificar isso. É uma coisa que é o, o livro de Durante, não é não é um místico, não é um livro místico. Ele é um livro que vem trazer a verdade, e vem trazer um esclarecimento, vem trazer expansão de consciência. E na história, principalmente na história de Jesus, você vai ver coisas assim extremamente curiosas. Jesus era humano, sim. Por que não se, não se cita a adolescência de Jesus? Você quer saber sobre a adolescência de Jesus? Lê o livro de Durante. Cara, é curioso. Você não acha que as meninas ficaram ficavam interessadas no Jovem Jesus? O que você acha disso? Ele tinha uma personalidade muito atrativa, magnética, porque ele não só tinha naturalmente fisicamente, mas ele era sim, ele era o próprio Deus. E sabe o que ele fazia? Ele sempre chegava e falava: "Não, eu tenho, eu tenho uma missão, eu tenho que atender a vontade do Pai". Então essa, muitas vezes essa imagem que passa nos filmes, ela Pode até se aproximar, mas Jesus era uma pessoa extremamente alegre. Era uma pessoa é, extremamente atraente, magneticamente. Uma pessoa extremamente, é, vamos dizer assim, compreensivo né? Que impactava pessoas, não por acaso. Então, a gente tem uma compreensão muito mais elevada de Jesus, uh, ser humano, que mostra a grandeza dele. Muito mais elevada do que a gente está acostumado a ver nos filmes, nas, nas histórias que a gente entende sobre isso. Então, ele não veio por acaso nesse momento, naquele tempo. Então, existe algo muito poderoso que precisava vir. Se ele não tivesse vindo, nossa situação estaria muito mais, muito mais precária do que, do que é hoje. Por isso, que teve que vir um livro. E ainda não existe compreensão. Não existe discernimento. Ah! Talvez, se eu falasse somente sobre isso, ninguém ia se interessar por isso. Para quê? Por que eu vou buscar isso? Só que às vezes, as coisas que estão ali num cantinho poeirado, guardadas, estão inacessíveis é o que vai fazer diferença para você. Então, existem muitas polêmicas, mas existe uma explicação para tudo até para os detalhes dos milagres. É muito curioso. Eu, eu queria só que você esclarecesse um pouco aqui para gente, porque você falou então, né? porque uh, a gente tem os arquétipos Sim. Do, da personificação do mal, que eu isso é uma sei. coisa muito comum na nossa sociedade, as pessoas entendem isso. Então, por exemplo, você falou você falou de Lúcifer, ok, uh -huh. você falou de Satã e você falou de Caligashi. Caligasha. Exatamente. Eu queria que você então explicasse essas três entidades dentro dessa, dessa manifestação do mal. Se uhum. é isso mesmo, o que, que a gente entende por esses arquétipos? Uhum. É, existe uma um pensamento uh, de que existe toda uma estrutura represent que representa o mal. E aí existe um ser que representa esse mal. Uhum. E, tal, e foi colocado o esse ser, o diabo, o demônio, seja lá o que, é, essa compreensão. E esse ser, que é o ser do mal, que, que vem historicamente de milênios, ele é representado pelo diabo. Esse diabo nada mais é do que alguém que se rebeliou junto com Satã e Lúcifer. Então imagina uma organização de um, um sistema na qual Existe um, um ser que está mais elevado que o outro, abaixo dele tem o Satã, que cuida de um outro sistema, que é, o, no caso, cuidava do nosso sistema Satânia, com mil planetas, e um desses planetas é Kaligasha. Então são três seres diferentes. Hum. Só que os três se rebelaram. E o que estava aqui é o que mais impactou. Se um deles, que é Kaligasha o Diabo, não tivesse participado da Rebelião de Lúcifer, a nossa história seria diferente porque ele participou, vários outros seres foram junto com eles. Então, quando você se vê aquelas histórias dos dos dos, dos gigantes, quem uhum. são os gigantes? Quem são os Neflins? Eles são o, o a cruzamento entre o 100 de Caligás, que eram seres extraterrestres com os seres humanos daquela época. Então, eles se tornaram seres gigantescos, monstruosos e que eram problemáticos porque eles eram eles praticamente deformados seres que, que eram muito grandes mas que eles tinham eles não tinham por exemplo uma uma questão de pacificação eles eram eram seres malignos uhum. porque eles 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 trouxeram já uma carga maligna de desviar da vontade do da, da organização do universo da vontade do pai então esses seres que vieram junto que vieram veio uma comissão junto com Caligáche que é o diabo. Esses seres, alguns se desviaram totalmente, mas alguns não. Por exemplo, Van e Amadon. Existe o Abadon, existem outros. Outros, vamos dizer, seres que caíram uh, e que são seres é, negros, vamos dizer assim, na dimensão das trevas, uhum. que realmente tem uma, uma sedução para trazer. Aí eu vou explicar como que funciona o poder de um ser espiritual. Ele se alimenta da alma humana. porque a alma humana? A alma humana ela tem poder. Então, aquela, aquela velha frase, você vendeu a alma para o diabo? porque a alma? Né? A alma, que é feita da mente, vontade e emoções, ela tem poder criativo. Por isso, eles precisam de alguém. Né? Eles precisam de alguém para manipular. No caso, por exemplo, de Ivan e Amadon, que, que resolveram ficar do lado de Jesus. Eles ficaram mais de 100 mil anos, viveram mais de 100 mil anos na Terra, só ajudando a desenvolver o que havia sido parado. Então, toda a estrutura que foi feita de educação, para ensinar, tudo foi desmontado. Aí que há aquela queda ali, por exemplo, a queda da cidade que afundou, que alguns chamam de Atlântida, tem a ver com essa queda também. Tem a ver com essa, com essa estrutura que veio é, se desmontando com a rebelião. Então, existe uma consequência espiritual para isso. Então, ele perdeu a regência, ele perdeu a autoridade, mas ele ficou na terra. E aí, o que, que acontece? Quando Jesus vem, ele perde totalmente qualquer tipo de autoridade. Então, ele não tem nenhum poder. Como assim o diabo não tem poder? Vamos lá, qual é o poder dele? O, o poder... diabo seria Seria, o... seria esse espírito, é, esse ser Kaligacha que tá. um, é um ser espiritual. Que, mas é, é que você falou de planeta também. Sim. É, Caligasha, cali... ele era o príncipe deste mundo. Ele cuida só daqui. D da terra mesmo. Da terra. Tá, Urantia. Urântia, só. Tá. Satã não. Satã cuidava de outros. Ah, tá. É uma... Entendi. que é maior, tá é. certo? Uhum. Então, Satã, ele não tá aqui mais. Tá ok? Agora, Caligasha, sim, ele ficou. Então, Que é... Kaligash... E também é chamado de Satã, mas não tem nada a ver com o Satã verdadeiro. Então, o, no... o nosso melhor é, entendimento sobre o que seria o diabo seria o Caligasha. Que também levou a fama de Lúcifer e levou a fama de Satã. Que na verdade ele está dentro da era que ele é o terceiro na ordem. É o terceiro ali. na ordem. Então Satã estaria acima dele e Lúcifer estaria acima. Acima dele. Então acima o, de o diabo o humano da terra, Caligástia. É. E ele é o, é o cara que ele trabalha o quê? na enganação. Ele trabalha na mente e na alma humana. Hum. Como? Aí tem a ver com, tudo a ver com o seu trabalho. Medo. Uhum. Ele trabalha com medo e aí o medo pode vir de diversas formas hoje de manhã eu fiz uma meditação meditação com, com os meus amigos a gente chama de conselho jedai aí uhum. é, a gente fez uma meditação hoje às sete horas da manhã e quando a gente foi tomar café é, havia uma tv lá no fundo né na, no hotel que a gente está já informando notícias ruins perigáveis. ah é. No... É. então logo de manhã já é lançado na matrix é o medo já é lançado o medo a ansiedade e as pessoas estão assim. Então, o que você escolhe se conectar, né? Então, se você se conecta com a consciência do pai, você sabe quem é você, a sua identidade. Então, tudo que se concentra aumenta. E o que se resiste persiste. Se você se concentra no que é ruim, aquilo vai se expandir. E se você ainda quer resistir àquilo, eu não quero ser isso, eu não quero aquilo, não quero. O que você não quer, você vai absorver. E o que você realmente quer? Essa é a pergunta que eu faço. O que você realmente quer para você? Então, o diabo ele é a representação dessa dualidade, né? das, da ignorância. E por que ele tem poder? Justamente pela falta de consciência. O que vai te trazer? O que vai fazer você sair do medo e das trevas? É você acessar a luz. Então, o versículo bíblico diz assim eu vos transportei das trevas das profundezas das trevas para a sua maravilhosa luz o que quer dizer isso a partir do momento que você acessa a consciência de Deus o Espírito da verdade você sai da escravidão do medo e é transferido eu vamos dizer assim espiritualmente para o um nível de consciência eterna você se co conecta com a consciência eterna do Pai, e aí você fica muito mais o que? Completo, alinhado com o mundo espiritual, com o Reino de Deus. E aí sim você passa a cumprir o que você foi chamado para ser aqui, começa a fazer o que você foi chamado para ser, nasceu para fazer aqui nesse planeta, simples assim. Então essas forças elas existem, só que o único poder está na mentira, está no medo, e na ignação. E Jesus falou uma frase que é muito poderosa. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Libertará de quê? Da ignorância, das trevas, do engano. Então tudo isso você sai nessa dimensão de obscuridade e você entra na dimensão. Da consciência, do reino de Deus, da paz, do espírito. E ele mesmo fala: Eu sou a verdadeira paz. Eu sou o único que pode te dar a verdadeira paz. Então o ser humano está buscando N situações para trazer paz. Mas a verdadeira paz é uma só: É a presença de Jesus. Interessante que no nível, no início do livro de Durante, ele fala assim: Eu vim para trazer. É, Existe uma grande confusão nas mentes dos. Dos urantianos, das pessoas desse planeta, em relação a quem é verdadeiramente o Pai. E eu vim trazer esclarecimento, vim trazer consciência cósmica. Como assim cósmica? O cosmos, ele é uma estrutura física. vocês Quem é você no cosmos? Quem é você nessa estrutura? Onde você está fisicamente? É a mesma coisa que o cara, o cara, o caipira lá do interior, ele tem consciência só da, da fazenda dele. Talvez da cidade dele. E aí ele sai da cidade dele e aumenta a consciência. Ele vai na capital ele aumenta a consciência. Ele entende que existe um continente, que existe um país ele aumenta a consciência. Eu fui para a África. Eu fiz um trabalho de 21 dias lá. Eu tinha viajado, morei nos Estados Unidos, morei em outros lugares. E é muito interessante quando você... O cérebro ele compara as coisas, né? Então você compara com a sua vida, com a sua realidade, do seu país. Nossa, aqui é tão bom quando você está num país mais evoluído que o teu. Mas quando você vai em alguns lugares ainda que a estrutura é tão diferente, que é tão precária, tu passa a dar valor. Tu passa a dar valor a coisas simples como a água encanada, como o asfalto. Isso tudo começa a fazer diferença então são percepções da realidade. O meu nível de consciência ele aumentou quando eu comecei a viajar. Quando eu comecei a ir em lugares que eu jamais pensei que eu ia visitar, E isso te dá uma autoridade, um sentido de sentido, eu sei que eu preciso fazer alguma coisa relacionada aos meus dons, talentos e habilidades. Como você está usando os seus dons, talentos e habilidades para fazer diferença nesse planeta? Eu tenho uma boca, eu tenho uma mão. Algumas pessoas têm a habilidade de cozinhar outras de escrever outras de falar outras de ouvir outras são cientistas como que você tá usando a tua habilidade então descubra o seu lugar no mundo é uma descoberta eu passei por um sofrimento até eu descobrir depois dos 30 anos de idade que a minha missão não era o que eu estava fazendo uhum. que é trabalhando trabalhando em grandes grandes mas mas tá relacionada a atender pessoas a ensinar Relacionada a ajudar nas questões emocionais, ajudar as pessoas a acessarem coisas que estão no subconsciente, por isso que eu, eu, não, eu não paro de buscar conhecimento, de participar de treinamentos, porque nós precisamos sempre estar entendendo que qual é a minha missão, o que, que eu tenho que buscar de conhecimento. Então cuidado com as distrações. Nós estamos vivendo a era mais distraída de toda a criação por causa da tecnologia. Então cuidado com você não se distrair com coisas que vão sugar sua energia. Se conecte com aquilo que é, que faz parte da tua missão. Se conecte com pessoas que são melhores que você, que são mais inteligentes que você e não piores. Que isso vai fazer diferença na sua vida. Maravilhoso, hein? Tá muito bom. A live de hoje tá incrível. Vou dar um recadinho rápido agora, só, que é o que o curso da Meire Yamaguchi, olha que legal, é o curso Avatares da Cura 3.0, expansão da consciência e autotransformação, é como se você se transformasse no seu terapeuta interior, para você aprender a curar suas feridas emocionais, transmutar o seu karma, tá, é muito legal, as vagas elas estão abertas agora no curso Avatares da Cura, e se você entrar no link de vendas e já se inscrever no curso, você vai também estar concorrendo aos livros autografados que a Meire fez, tá? Então que é o fim do karma, o GPS espiritual. E se você entrar no link que está aqui na descrição, você pode perceber lá que já tem é, vários conteúdos muito interessantes e tem uma aula para você assistir já logo de cara de 40 minutos. Tá? então é muito bacana a Meire já veio aqui no programa foi muito legal esse é um curso que ela tem que é muito poderoso tem todos os dados ali para você entrar em contato entender mais e poder trabalhar esse seu processo de cura interior tá da Meire e muito legal para a gente concluir aqui esse nosso papo de hoje eu queria te fazer uma pergunta então bem pessoal para você claro. Qual que foi o ensinamento ou conhecimento do livro de Urântia que mais transformou e impactou a sua vida? Oh, excelente pergunta. De que nós uh, eu não poderia viver sozinho e independente, dependendo só de mim. Eu sei que eu acesso os recursos dentro de mim e que dentro de mim há tudo que é necessário para viver uma vida plena, inclusive o próprio Deus que está dentro de mim e que faz parte da minha consciência. Então a partir do momento que eu acessei o Pai, que o Pai é a resposta, Ele é o caminho, Ele é a verdade, tudo isso fez sentido para mim, que eu me tornei um ser completo. E... A informação que vem o livro trazer, ele só me faz sentido para mim quando eu entendo essa relação que o Pai quer viver através de mim. Uhum. Então, a partir do momento que eu entendo que eu sou um canal para fazer diferença nesse planeta através da minha existência, dos meus dons, ta talentos e habilidades, eu percebo que sim, eu sou um, uma pessoa única, como cada pessoa é única e especial. Como assim não existe ninguém especial? Todo mundo é diferente, não tem ninguém igual. E isso faz diferença para mim. Então a mensagem mais poderosa é de que Deus é maravilhoso. Quando você entende da, do que realmente Jesus fez, você fica impactado. Você fica tão impactado que ele não precisava fazer o que ele fez. Entende? Ele, ele escolheu o nosso planeta para se entregar ali. Foi a sua sétima auto sua entrega final, para que ele pudesse assumir todo, toda a estrutura desse universo. Mas muito mais, é unificar os seres. É trazer harmonia. Trazer alinh alinhamento de todos os seres vi que vivem. Então, a partir do momento que eu entendo que eu faço parte. Eu faço parte desse universo, nós fazemos parte disso e nós estamos ligados de alguma forma. Você com a tua missão através da tua dor, hoje você tem uma missão mais elevada. Então a tua dor, Ale, ela te dá autoridade a ensinar a sua experiência para outros que estão precisando de ajuda, da mesma forma a minha experiência também me dá autoridade a ajudar pessoas a saírem de estados emocionais de escravidão a ajudar organizações então eu entendo que eu posso, eu posso usar o que foi me entregue então, a palavra gift em inglês é presente e também a mesma palavra para dom e o que, que se faz com o presente? você dá então a partir do momento que eu entendo que eu tenho que entregar aquilo que eu recebi eu começo a fazer diferença. E aí sim, você começa a receber. E aí sim existe uma troca do que quando você entrega, você recebe. Então por isso eu agradeço. Agradeço pela oportunidade de estar aqui, pela oportunidade de te conhecer, a oportunidade de me conectar com milhares de pessoas aqui. Mas também agradeço porque de alguma forma eu estou aprendendo, eu estou evoluindo. Eu estou entendendo que existe algo mais. Então, eu posso ser um canal, sim. E estou aprendendo cada vez mais. O livro fez diferença para mim, principalmente em relação às respostas que eu buscava, às dúvidas que eu tinha, aos gaps que existiam na minha mente em relação a compreensões que eu nunca tive na minha vida. Então, ele faz sentido, todo sentido para mim. Talvez não faça para outros. E aí, o que eu quero dizer? O livro é para todos, mas cada um tem as suas escolhas, cada um tem a sua busca pessoal. Então, continue na sua busca pessoal, continue na sua caminhada. Você vai entender, você vai encontrar a sua identidade, você vai sim compreender e evoluir com o seu propósito, você pode sim fazer a diferença. Então, continue. Né? Busca da luz, né? existem os buscadores da verdade. E. Quanto mais você continuar, mais você vai receber e se conectar. E eu digo uma mensagem para você: nunca desista. As pessoas muitas vezes vai acontecer coisas que vão te derrubar, vai te colocar lá no chão, vai te fazer ficar ansioso, vai fazer você ficar lá no fundo do poço. Mas lembra o seguinte: nada é por acaso. Se você está aí, é porque você pode usar tudo isso para se levantar. Então nunca desista. Eu já tive lá, no fundo do poço. Mas eu sei da minha missão, eu sei quem eu sou. Então isso faz diferença. Foi fácil descobrir? Não. Cada um de nós tem uma história. Então respeite a história do outro. Respeite o pensamento do outro. Mas entenda que você tem um significado. Você tem. Algo muito importante dentro de você que vai fazer diferença. Então se conecte com o Pai. Se conecte com o Pai hoje mesmo. E às vezes tem umas coisas tão simples que a gente não usa, né? A oração sabe o que é? Conversar. Orar é conversar. Você pode conversar com Deus naturalmente. Então é tão simples, são coisas simples que você pode fazer e acessar a consciência do Espírito da Verdade. E eu tenho certeza que as respostas vão vir para você como vêm para mim. Gratidão. Uma última pergunta que o pessoal está fazendo aqui no chat é sobre o livro. Perfeito. Por que, que você não trouxe o livro hoje? Ah, eu já até falei aqui. Eu até pensei, vou trazer o livro. O livro é muito pesado, é ele perda, ele deve pesar em pelo menos 2 quilos. E a minha mala já estava bem apertada. É, o livro ele é, tá ele é difícil de hoje está um pouco escasso de achar mas tu, tu quer comprar o livro físico tu vai lá na internet tu vai achar na Amazon tu recebe três meses depois ok só que existe um acesso mais fácil que eu tenho que é o app que é o aplicativo Urante é. você tem acesso ao livro lá muito rápido quem quiser o PDF também eu posso mandar é, lá no, no meu Instagram lá você clica no link Existe um grupo de estudos que você pode participar desse grupo do Telegram, que está lá, e que eu posso te mandar o link do PDF do livro sem problema nenhum. É, é importante ter o um livro físico, porque quem gosta de ler ali vai estar tá ali, você uhum. vai acessar. Mas eu uso os dois. E o aplicativo, ele ele até ele narra a voz, se você quiser. Ele vai narrando para você. Uhum. Então eu estou sempre estudando o livro, tô, aplico ali na voz, ele vai falando para mim e eu vou compreendendo. Minha mulher até ri, às vezes ela ela bota lá o, o negócio da voz para ela dormir, porque os assuntos são tão complexos que ela dorme. É muito engraçado, um beijo para ela inclusive. Então assim, o que, que eu digo? É, o livro vai te ajudar, tá ali, OK? É físico, mas é importante você ter ali o aplicativo que vai te te ajudar, mas pode encomendar ali na internet, tu vai achar. Uh, quero uh, também reconhecer que a, a, a UAB que é a Durante Associação do Brasil que é responsável pelo livro de Durante no Brasil, né? abraço lá para o Marcos principalmente para os meus amigos lá da da Durante da de Urante, né? Associação Durante que tem o um livro que hum. tem o um livro lá mas eu acho que tá, a editora tá está um pouco faltando o livro no momento mas o mais importante, você quer ter acesso ao livro, tá o um aplicativo lá rapidamente, você tem acesso. É o pessoal ainda tá perguntando qual é o app. O app é <laughs> U Urantia. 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 Urantia, tá lá. É o nome do e livro e o endereço da Terra. É. Você bota lá na, na. O app é Urantia. Na loja de aplicativos, pronto, você vai achar o plano da Terra que é Urantia. Se que você, é que somos se nós. Se você tiver dúvida, entra lá no no meu perfil da, da minha. Qual é o seu Instagram? Fala de. Meu Instagram é dalebranteoficial. Dalebrante oficial. É Dale Dalebrante B R A N T oficial. E lá lá no meu link da Bio tem o grupo de estudos, tem lá os meus links lá do meu trabalho também que você pode acessar. Tem tem também o meu o meu curso MindShift que você pode acessar. Tá tudo lá. E o grupo de estudos eu te mando o PDF, também te mando as informações que você precisar em relação ao livro, inclusive o link do app se você precisar também. Excelente. Quer deixar seus últimos recados, últimas considerações? Agradeço a todos vocês que ficaram até aqui. Mais de 3 mil pessoas, né, Ale? Mais de 3, acho que 3.500 pessoas. É, quase, é, mais de 3.500 pessoas. Muito obrigado pela sua audiência. É, e quero convidar você também a estar tá, conhecendo mais o livro, o meu trabalho, né? lá na, no meu próprio Instagram. Eu tenho um canal no YouTube também que é Dalebrante. Na qual eu, eu falo várias palestras, eu tenho falado várias coisas, né? tenho ensinado algumas coisas dentro desse campo que eu falei aqui, inclusive de Urântia também, mas também da questão da neurolinguística, da mente, das emoções. Então eu tenho um curso chamado Maestria das Emoções, que está ali também no meu link da bio, que você pode entrar e fazer, que é um valor totalmente simbólico ali, e você pode até ter acesso a muitos conhecimentos e também, se você quiser algo mais profundo, um treinamento que eu dei em diversos países presencialmente, o Mindshift Também hoje está online e está disponível para você. Agradeço muito a cada um de vocês, um abraço e até a próxima, <laughs> É isso aí, meus amigos. Lembrando só, última vez aqui, ó: ó aqui, Conexão Alien 11 de maio. Vai viver ali um dia inteiro só de temas como os de hoje, alienígenas incríveis. Uma viagem total para você aprender e se reconectar com o seu divino interior. Então é isso aí. Foi uma live incrível. Semana que vem vai é, rolar satânia total, que é o carnaval. <laughs> então o Satan, lá, o, o Kaligashi, vai estar todo mundo à solta. Vai ser muito, muito bacana. Aproveitem o carnaval. A gente vai estar aqui com a nossa programação. É, são programas gravados que a gente colocou, porque a gente também vai usar para descansar neste período. Foi tudo maravilhoso. Uma semana incrível. O Guru ainda está lá na França, em Paris. Curtindo lá os gelatos, os sorvetes e a torre Eiffel. Está é? tá todo mundo lá acompanhando o Guru nos stories. E é isso. Gratidão imensa. E lembre-se sempre que o amor ele nos conecta. Até a próxima.